Boa noite a todos que estão conectados com a gente esta noite para mais esta live toda especial. É um prazer estar com vocês. Eu sei que vocês estavam muito ansiosos por esse momento. Recebi aqui muitas mensagens. Estava dando uma olhada aqui, um monte de gente perguntando: e a live vai começar? Não vai? O que aconteceu? E tal. Pois é, a gente teve um pequeno atraso, mas estamos aqui para essa live especial, viu? Eu quero, antes de a gente iniciar, dizer para vocês que a live passada a respeito sobre Trindade, e a gente vai colocar o link aí na descrição desta live de hoje, o link da outra live, para aqueles que não assistiram ainda, nós já fizemos uma live sobre a Trindade, e nós tratamos do tema sobre a Trindade na Bíblia hebraica. Tratamos sobre a Trindade dentro de Mateus 28, verso 19, se realmente eles foram inseridos, se eles estavam presentes nos manuscritos mais antigos ou não, isso foi trabalhado. Falamos também sobre o Espírito Santo dentro de alguns contextos específicos em Ellen White, né? Como, por exemplo, aquela declaração que muitos utilizam para afirmar que Jesus é o próprio Espírito Santo, né? Então, isso foi bem trabalhado. O pastor Eleazar foi quem trabalhou esse tema. Está lá na outra live, tá? Também falamos sobre a respeito do trono do Espírito Santo. Se o Espírito Santo tem ou não um trono na Bíblia, na Escritura. E também trabalhamos sobre a Trindade, na história do Adventismo. E todos esses assuntos que eu acabei de mencionar estão na live anterior. Hoje nós trabalharíamos. E os demais amigos que estão aqui, pastores, nós trabalharíamos diversos temas hoje nessa live sobre a Trindade. Mas aí nós chegamos à conclusão que seria mais interessante a gente convidar o pastor, doutor, professor Agenilton, para que ele. Só um minuto. Para que ele nos auxilie aqui. com um tema bem especial e que tem a ver com a dissertação doutoral do pastor Agenilton. Então, por exemplo, o título da dissertação doutoral do pastor Agenilton, professor e doutor Agenilton, é Um Estudo da Doutrina da Trindade na Teologia Adventista do Sétimo Dia e na Teologia Católica Romana. E é exatamente sobre este assunto que nós vamos tratar aqui hoje. Então, nós decidimos fazer diferente. Ao invés de cada um apresentar um tema, nós vamos fazer perguntas ao doutor Agenilton, para ele nos ajudar a entender essa diferença que existe entre a doutrina da Trindade adventista, católica e protestante, ok? Então, antes de passar a palavra para os colegas, você que está nos assistindo, você pode acessar outros vídeos, alguma outra apresentação aí no nosso canal, tá? Ok? O canal é Gilberto Tais, aí no YouTube. Gilberto Tais, ou então Fé ou Fideísmo. Qualquer um dos dois que você digitar aí na barra de pesquisa do YouTube, você vai encontrar o meu canal. Você aproveita, se inscreva no canal, ativa o sininho, tá bem? E tem acesso a outros conteúdos que a gente tem produzido aí. Inclusive, domingo, amanhã, eu estarei na sequência da série Os 10 Mandamentos. E amanhã eu vou falar sobre o nono mandamento, ok? Os outros vídeos da série já estão gravados, já estão aí no YouTube e amanhã estarei às 18 horas apresentando o nono mandamento. E quando terminar essa série, pretendemos fazer uma série nova a respeito dos principais eventos proféticos, aqueles tipo o Alto Clamor, Chuva Serôdia, esses que você conhece bem, mas a gente vai tentar trabalhar de uma outra forma numa nova série que nós estamos produzindo aí. Pastor Eleazar, Pastor Sérgio Monteiro, a palavra com vocês agora. Muito bem, boa noite a todos os amigos, sejam bem-vindos. Estamos felizes de estarmos juntos em mais essa live sobre a Trindade. Como o pastor Gilberto Tais falou, para nós é sempre uma alegria estarmos juntos aí para explorarmos esse assunto tão importante. Estivemos já juntos numa live anterior e foi uma vigília, né? Fizemos uma vigília aí, foram mais de 3 horas, né, Excelência, sobre esse tema. Quase Então, realmente 4 horas. foi uma bênção. Então, gostaria de pedir a você. Antes de pedir alguma coisa, deixa eu mandar logo um abraço aí para os meus queridos que me acompanham aí no canal Fala Sério Pastor. Então, se você está
acompanhando aí, eu já vejo que tem algumas pessoas aí assistindo, por favor, receba o meu abraço, meus irmãos também do distrito do Inácio Barbosa, a minha esposa, meus pais, que sempre acompanham as nossas lives. Então, um abraço para vocês. Pedir a você que, se quiser, você que está acompanhando, pode se inscrever aí também no meu canal. Nós temos ali uma série, eu fiz uma série com mais de 10 vídeos somente sobre a Trindade. Então, aí a gente trabalhou vários aspectos. Você entra lá no canal Fala Sério, Pastor, e ali tem um monte de artigo, perdão, de vídeos só sobre a Trindade. Eu também sou moderador de um site, o site adventistastrinitarianos.blogspot.com.br, onde tem mais de 150 materiais, entre vídeos, artigos, documentos, só sobre Trindade. Lá no meu site Adventistas Trinitarianos, você não vai encontrar outro material a não ser Trindade. Então, aproveite, entre lá e busque ali informações, temas diversos sobre este assunto tão importante que é o assunto da Trindade. Então, que Deus possa estar conosco aí, nos abençoando nessa noite. Boa noite você, boa noite pastor Eleazar, pastor Gilberto, pastor Agenilton. Um prazer estar mais uma vez com vocês nestas nossas... Eu acredito o seguinte, nós fomos pegos pelo vírus das lives, né? Nós já estamos aqui, hoje essa é a minha terceira, e amanhã vai ter mais três, e assim vamos por diante. Nós estávamos comentando antes que Deus tem utilizado este momento triste da história do mundo como... Porque Deus é especialista nisso, de transformar aquilo que nós pensamos em mal, no mal, nós pensamos mal, em Deus transformar em bem. E quantas pessoas nós já não vimos agora tomando as decisões que precisam ser tomadas? Agora também é a oportunidade, através dessa live de hoje, para que você que nos assiste tome uma decisão firme de, se você algum dia creu na divindade, na Trindade e deixou, aproveita ali a live anterior e essa live de hoje, em que teremos a oportunidade de entender precisamente o que é que nós adventistas cremos, de onde surgiu essa ideia, e retorne. Se você nunca creu, passe a crer. É uma doutrina bíblica. Você tem a oportunidade agora, Deus está te dando a oportunidade de voltar sua mente apenas para a Bíblia. Eu mando um abraço especial para você que nos assiste, para minha família, óbvio. Como eu dizia ontem à noite, nós temos, ao final dessas lives, vamos ter que colocar como as apresentações, doutor Agenilto, lá nas dissertações, eu estou preparando a minha de doutorado, ali você tem que colocar, agradeço a minha esposa e a meus familiares pela paciência durante o tempo de produção desta dissertação. E assim também com essas lives. Deus abençoe as famílias dos pastores que aqui estão, dos pastores que estão ainda fazendo outras lives, e Deus abençoe a todos. Acesse o meu canal lá, canal Pastor Sérgio Monteiro, canal Só a Palavra. Deus tem ali há muitos vídeos relacionados ao judaísmo, à Nova Perspectiva Paulina, leitura contextualizada da Bíblia e também alguns sobre a Trindade. Hoje eu fiz um simpósio sobre o santuário, vai estar lá também. Fiz ali com o pastor Paulo, Dr. Raul Quiroga e alguns outros, o pastor Agnaldo, vai estar lá também. Para nós não nos delongarmos mais, afinal de contas, não viemos aqui só para ouvir apresentações, mas principalmente para aprender da palavra de Deus. Eu quero pedir ao pastor Eleazar que faça uma oração, nos dirija para o trono da graça, para o trono da glória, e depois vamos ao estudo da palavra de Deus. Pastor Eleazar. Muito bem, oremos então. Nosso Deus e Pai, a nossa gratidão ao Senhor pelo teu cuidado, pelas tuas bênçãos, pela forma como o Senhor tem nos tratado, pela maneira como o Senhor tem olhado pelos teus filhos, para os teus filhos, Senhor. Queremos agradecer em especial pelo sábado que tivemos na tua presença. E agora, ao iniciar esta nova semana, iniciamos agora também esta live que vai falar sobre a divindade. Estamos entrando, Senhor, num terreno muitíssimo sagrado. Estamos pisando em terreno, em solo sagrado, e pedimos que o Senhor nos habilite, que o Senhor nos conduza para que tudo aquilo, Senhor, que venha sair das nossas bocas, possa ter a tua orientação, a tua tutela, que possamos, Senhor, exprimir aqui aquilo que o Senhor realmente deseja para o teu povo. Usa poderosamente, como sempre tem feito o doutor e pastor Agenilton, que na exposição deste tema tão importante ele venha a ser iluminado por ti e que todos aqueles que ouvirem esta live possam, ao término dela, entenderem verdadeiramente, Senhor, qual é a visão correta, coerente, bíblica acerca da divindade. Fala conosco, em nome de Jesus. Amém. Amém. Amigos, o pastor Agenilton vai se apresentar agora, e após a apresentação dele,
O pastor Eleazar, ele fará a primeira pergunta. Foram elaboradas três perguntas, a princípio, três perguntas. Dependendo do tempo, a gente vai, obviamente, elaborar outras. Se você tiver alguma dúvida, alguma pergunta, se estiver relacionada ao tema que estamos tratando, que foi proposto, então é possível que a gente faça, coloque essa pergunta aqui para ser trabalhada, certo? Pastor Eugenilton, muito obrigado pela sua presença, que a graça do Senhor seja abundante em sua vida, especialmente pela dedicação em se produzir um tema tão importante como este para a edificação da igreja e do corpo de Cristo. E hoje você vai estar compartilhando esse conhecimento aqui com todos nós. Então, se apresente, por favor, onde você está hoje, onde você trabalha, qual é a sua formação, etc. Uma boa noite a vocês todos. E deixe-me desde já agradecer aí ao pastor Gilberto pelo convite. Meus cumprimentos também ao pastor Sérgio Monteiro, ao pastor Eleazar Adome. Obrigado pela companhia aí nessa mesa redonda. Bom, eu atuo como professor aqui no nosso seminário Adventista Latino-Americano de Teologia, com sede na Faculdade Adventista da Bahia. Ele fica sediado na cidade de Cachoeira, a uns pouco mais de 120 quilômetros ali de distância da capital baiana, Salvador. E também coordeno o núcleo de pós-graduação aqui do nosso seminário, que lida aí com mestrado e pós-graduações. Além disso, também eu lido como professor na área de teologia sistemática, especialmente a teologia voltada para as doutrinas e também a teologia filosófica, podemos chamar assim. Então, basicamente, essa é a minha atuação aqui no nosso seminário. Ok. Muito bem, então, já podemos iniciar com a primeira pergunta. E a primeira pergunta tem que ver com o conceito assim, de monoteísmo e o trinitarianismo. A doutrina da Trindade, ela afirma ser dependente do conceito de monoteísmo. Contudo, a crença da divindade triuna não feriria o monoteísmo bíblico? Ou seja, se nós falamos de que há um monoteísmo, como é que podemos ter três pessoas? Por favor, pastor, esclareça isso aí para nós. Eu não sei se vou conseguir esclarecer, porque esse é o assunto, sem sombra de dúvida, mais difícil que existe dentro de toda a Bíblia. Mas eu posso tentar fatiar essa tua pergunta, pelo menos em duas partes. Onde a primeira, talvez nós organizaríamos relacionada à Trindade ao monoteísmo e secundariamente, faríamos aí talvez uma intervenção no monoteísmo bíblico que não é obliterado por esse conceito trinitariano. Com relação à primeira parte dessa pergunta, pastor Eliezer, eu diria que isso depende do conceito do conceito monoteísta que nós estamos tratando, porque, a meu ver, existem pelo menos três diferentes tipos de monoteísmo. É aquele que é chamado não bíblico, muito usual, fora do ambiente teológico. Existe um monoteísmo que eu até apelidaria ele de pseudo-bíblico, que ele é muito comum no meio protestante, especialmente liberal, e aquilo que é chamado de monoteísmo bíblico. Se estivermos nos referindo ao monoteísmo não bíblico, defendido, por exemplo, pela antropologia e sociologia da religião, eu responderia categoricamente que a Trindade não deriva desse conceito. Primeiro que, na perspectiva da antropologia da religião e da psicologia evolutiva, que são adeptos do modelo evolucionista humano, a religião primitiva, com suas crenças ou crença em Deus ou deuses, teve uma origem necessariamente biológica e um desenvolvimento evolucionário num processo natural. Me recordo que Robert Wright, no seu livro A Evolução de Deus, acho que lançado em 2012, ele revela que as crenças religiosas elas mudaram com a evolução do homem. Então, o que ele propõe é que, por exemplo, o homem de Neandertal, que já realizava ritos funerários há 400 mil anos, segundo o que eles datam, e esses ritos funerários que davam ideia, ou pelo menos apontavam para uma vida após a morte, uma espécie de ritual. Então, esse homem de Neandertal teria sido seguido pelo Homo sapiens,
que, por sua vez, já tem uma presença mais de autoconsciência, de racionalidade, e ele vai desenvolver uma espécie de religião totêmica, dando lugar, portanto, ao homem moderno, criador das civilizações, que, por sua vez, vai também criar religiões mais voltadas para o politeísmo. Logo, segundo essa perspectiva, o desenvolvimento da ideia moderna de Deus, como Deus único, por exemplo, ele passou pelo processo evolutivo juntamente com a evolução do homem. Isso é uma questão cognitiva. Então, isso inclui as formas rudimentares de religião, como talvez, primeiramente, o animismo, seguido pelo politeísmo, que depois foi desenvolvido até se alcançar uma espécie de enoteísmo, que, apesar de considerar uma divindade suprema, ela não nega a existência de outros deuses, até que finalmente chegue ao monoteísmo. E esse tipo de deus em processo de mutação, realmente o nosso conceito de monoteísmo não deriva daí. Mesmo porque há uma outra opção, que é o modelo criacionista do homem, onde a sua crença sobre Deus ela nasce da relação pessoal com Deus diretamente. Consequentemente, não há espaço para esse processo evolutivo onde você toma os primatas até evoluírem ao Homo sapiens. Logo, esse desenvolvimento da ideia moderna de Deus como Deus único foi o primeiro conceito humano de Deus. Então, eu até inverteria os papéis, dizendo que as formas rudimentares de religião, como o animismo, politeísmo, enoteísmo, na verdade, surgiram depois do monoteísmo, com a queda do homem, evidentemente. Até hoje, esses conceitos estão muito presentes no mundo. Há países na África Central que até hoje adotam o animismo. A Índia tem seus mais de 300 milhões de deuses para atender toda a população num politeísmo muito solidificado. O enoteísmo é praticado, inclusive, no nosso país abertamente. Um outro aspecto, um segundo, seria se há esse conceito monoteísta pseudo-bíblico na teologia liberal protestante. Então, eu diria que não há uma relação desse nosso conceito de monoteísmo vinculado a esse aspecto. Qual é a base disso? Então, para entendermos, os teólogos liberais, a partir do início do século XX, eles entenderam que um grupo muito pequeno de cananeus teriam fugido do Egito e se estabelecido no centro de Canaã, trazendo a ideia de um Deus único, chamado, eu talvez arriscaria pronunciar essas letras como Yah, que teria, portanto, derivado o nome Yahweh ou Yahvé, dos antigos habitantes da região conhecida hoje como a Jordânia, e assim eles projetaram essa imagem de Yahvé como o Deus único. Complementar essa informação, existe a chamada influência desse tipo de monoteísmo que eles teriam trazido do Egito, como uma espécie de inspiração naquilo que é conhecido como o faraó Amenhotep IV. Esse iniciou uma espécie de revolução religiosa em seu reino e mudou seu nome para Akhenaton, que talvez seria uma espécie de o brilhante de Aton, o significado do seu nome, ou aquele que é usado por Aton. Então, depois de 1.500 anos de politeísmo egípcio, com mais de 2.000 deuses distintos, ele finalmente escolheu Aton, que é o chamado Deus Sol, também conhecido como Aton-Ra, retratado como disco solar, e substituiu o panteão de seus deuses egípcios por uma única divindade. E ele vai, então, transferir a capital religiosa do Egito, que era Tebas, para Amarna. Inclusive, o templo de Amarna, ele teria servido de base para a construção do Templo de Salomão por causa das semelhanças entre eles. Agora, para aqueles que defendem Ramsés II, o faraó que seria o candidato do Êxodo, por exemplo, ele que teria determinado a construção das cidades de Ramesses e de Atum, nomes que estão vinculados ao Deus Sol, então, para aqueles que defendem a ideia de que Ramsés é o faraó do Egito, eles fazem uma ligação dele com Ra, o Deus Sol, e é porque Ramsés teria escolhido o seu Deus Sol como o Deus que deveria guiá-lo, é que ele teria feito uma escola iniciática de Ra, teria estudado esse Deus, e julga-se que nessa escola teria um ciclo interno onde se iria aprender também acerca do Deus Aton. E se Moisés foi contemporâneo de Ramsés, como alguns
querem defender, também ele teria estudado acerca de Ra na mesma escola. De forma que Moisés teria sido introduzido ao monoteísmo e o adotou para si. É então que Moisés teria transferido, portanto, esse conceito monoteísta para os hebreus. Eu acho isso muito pouco provável, porque é mais, as evidências apontam para a Tutmosis III como realmente sendo o faraó do Êxodo, que coloca uma diferença aí de praticamente 2 séculos. Então, Moisés teria feito aquilo que Akhenaton fez com seus súditos egípcios. Assim como Akhenaton obrigou seus súditos a abandonarem o panteão egípcio por Aton, Moisés, então, teria desafiado, ainda lá no pé do Monte Sinai, os seus seguidores a abandonarem os seus deuses tribais e assim adotar apenas a Yahvé como o deus único. Portanto, a religião monoteísta de Moisés foi profundamente influenciada pela religião pregressa do Egito, centralizada no culto do deus Sol. Essa é uma argumentação que faz com que essa ideia bíblica da teologia liberal, que deveria ser chamado monoteísmo pseudo-bíblico, ele ganha muitos adeptos. Há também variações dentro da teologia liberal em relação a esse conceito monoteísta, que são realmente preocupantes. Por exemplo, eles defendem uma ideia de um monoteísmo ético, onde há um Deus que ele é fundamentado em bases éticas, e isso abre, portanto, uma leve possibilidade para outros deuses não éticos. Há também aqueles que defendem um monoteísmo místico, é o caso de, talvez, Schleiermacher, talvez teólogos como Albert Ritschel, e eles, então, entendem que Deus é um Deus com razões muito místicas e reduziriam ele a uma força impessoal cósmica. Isso veta completamente a possibilidade de Deus como um ser pessoal, ou mesmo como um ser tripessoal. Há também um monoteísmo monárquico dentro da defesa desse pseudo-monoteísmo da teologia liberal, onde há um só Deus com soberania absoluta. É, obviamente que isso abre a possibilidade para a existência de outros deuses, do qual esse Deus monárquico vai transcender. Mas também veta totalmente a possibilidade de um Deus como um ser tripessoal. Agora, respondendo, aliás, a segunda parte da tua pergunta, que seria a crença da divindade triuna não comprometeria o monoteísmo bíblico, eu responderia talvez da seguinte forma. Os primeiros cristãos, eles são acusados de não terem seguido o conceito de trindade e que esse conceito teria sido formulado a partir do 4º século depois de Cristo, de que a realidade trinitária de Deus passou a ser discutida apenas no ambiente da Igreja Católica. Tanto é que o islamismo e o judaísmo chegam ou chegaram a acusar o cristianismo de terem pervertido o monoteísmo por causa da trindade. Então, alguns até meio animados entendem de que esse é um empréstimo religioso de algumas religiões bem primitivas e antigas. É o caso do hinduísmo primitivo, onde você tem, na multiplicidade de deuses, você tem uma tríade principal. Eu me refiro a Brahma, a Vishnu e a Shiva. Ou que essa nossa trindade cristã teria sido inspirada, por exemplo, no mito babilônico, da tríade de Star, de Sin e Shamash, ou, como defende com muita propriedade, mas a meu ver sem nenhuma razão, o Dr. George Wells, que foi professor emérito de alemão na Universidade de Londres, de que a trindade é uma cópia, uma replicação do mito da tríade de deuses egípcios, Osíris, Ísis e Horus. Inclusive, ele até apontou a similaridade entre as histórias de Jesus Cristo e do deus egípcio, Horus. Então, eu faria assim para responder essa sessão. Eu diria que, se colocarmos em duas colunas paralelas, eu poderia distinguir a trindade do triteísmo da seguinte forma, tomando como exemplo essa espécie de tríade egípcias do deus Osíris, Ísis e de Horus. Na trindade bíblica, há uma única divindade descrita tanto na Bíblia hebraica quanto na Bíblia grega, isso não há dúvida. De natureza infinita, que é todo-poderoso, que é onisciente, onipotente, que é imutável, que é perfeito e bom. O contrário disso na tríade ou no triteísmo é uma realidade. Por exemplo, essas três divindades
não forma um único deus, são três deuses diferentes que foram criados por outros deuses anteriores. Eu me refiro a Ísis, a Osíris e a Horus. A natureza dessa tríade, ela é finita. Então você tem, por exemplo, Osíris, que nasceu de Gabi e Nut, que são seus pais, e foi assassinado pelo seu irmão Sete. Você percebe que na Trindade bíblica, o próprio Cristo diz o seguinte: antes que Abraão existisse, eu sou, disse ele. E há um texto em 1 Timóteo, capítulo 1, verso 17, que fala sobre o rei eterno e imortal. Então observa que, enquanto na Trindade Deus é todo-poderoso, na tríade egípcia, Ísis não pode ressuscitar Osíris, que morre pelas mãos do seu irmão Sete. E ela, o máximo que ela vai fazer é unir os pedaços do corpo divino desse deus espalhado pelo Egito e compor e fazer aquilo que seria a primeira múmia do Egito. Ao passo que na Trindade você tem a participação do Pai, do Filho e do Espírito Santo na ressurreição do corpo físico de Cristo. Então, em João capítulo 10, verso 17, Jesus diz que ele dá a vida dele para tornar a reassumi-la. E ninguém a tira de mim. Então ele surge, portanto, da sepultura com a vida que havia nele próprio. O apóstolo Pedro também disse que o Pai tem participação na ressurreição de Cristo. E o apóstolo Paulo, em Romanos capítulo 8, verso 11, diz que o Espírito Santo também participou da ressurreição de Cristo Jesus. Logo, o que nós temos é um Deus na Trindade bíblica imutável. Jesus Cristo é reconhecido pelo escritor da carta aos Hebreus como sendo aquele que é o mesmo ontem, hoje e sempre. Ao passo que os deuses triteístas são completamente mutáveis. Às vezes são bons, às vezes são maus. Sete, o irmão de Osíris, por exemplo, ele mata o seu irmão e é morto pelo filho de Osíris, que é Horus. Ao passo que a Bíblia trata de descrever do início ao final o Deus único ou triuno como sendo aquele que é amor. Deus é amor. Logo, se formos ver para o profeta Isaías, ele diz: olha, eu sou o primeiro e eu sou o último, diz Deus. E além de mim não há nenhum outro Deus. Então não há espaço para a criação de deuses no ser da divindade bíblica. Tanto é que ele proíbe, inclusive, isso a partir dos 10 mandamentos, onde não terás outros deuses diante de mim. O Novo Testamento, aí eu já respondo a segunda parte da pergunta, Eliezer. O Novo Testamento ele aprofunda esse conceito dinâmico da pluralidade divina já presente no Antigo Testamento e, ao mesmo tempo, em que afirma essa unicidade de Deus. Me recordo de um texto em Marcos, no capítulo 12, onde os escribas se aproximam de Jesus e perguntam para ele qual é o primeiro de todos os mandamentos. Ele dá uma resposta recorrendo a Deuteronômio 6, verso 4. O Senhor nosso Deus é o único Deus. Ele reconhece essa unidade absoluta, esse monoteísmo divino. No entanto, em João, no capítulo 17, ele passa a participar ou dá indícios de que participa dessa divindade. Ele diz: olha, a vida eterna é esta, que te conheçam a ti como o único e verdadeiro Deus, mas ele se inclui também em Jesus Cristo, aquele que tu enviaste. E isso ele faz com mais propriedade. Ele é autoconsciente de sua própria divindade. Veja que em João, o Evangelho de João retrata muito fortemente a divindade de Jesus já no primeiro capítulo. Os capítulos 8 e 10, por exemplo, Cristo ele diz que ele faz uma declaração muito forte. Ele diz: olha, antes que Abraão existisse, eu sou, recorrendo a Êxodo, capítulo 3. Os judeus sabiam exatamente do que ele estava se referindo e, por essa razão, pegaram em pedras para apedrejá-lo, já que a lei permitia que isso acontecesse em caso de blasfêmia. No capítulo 10, verso 3, um texto que é muito conhecido entre nós, ele diz: olha, eu e o Pai somos um. E no verso 38, ele amplia essa informação dizendo que o Pai está em mim e eu estou no Pai. A resposta a essa declaração dele é que os judeus pegaram em pedras para apedrejar Jesus Cristo. Aí ele pergunta: mas por que vocês fazem isso? Por causa das obras que eu faço? Ele disse: não, não é por causa das tuas obras, é porque sendo tu homem, te fazes a ti mesmo Deus. Claro que o monoteísmo bíblico ele não é fácil de compreender, porque ele é multipessoal. Isso é um conceito extremamente complicado para se entender. Mas em João capítulo 1, verso 1, fala que no princípio era o verbo, e o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus, onde claramente coloca o verbo logos,
a segunda pessoa da divindade em relação com a primeira pessoa da divindade, independente da primeira pessoa, porque ele estava com a primeira pessoa. E logo em seguida é revelado a identidade divina dele quando o texto diz que e o verbo era Deus. Então nós temos aqui um conceito muito avançado, monoteísta bíblico, que, repito, não é tão fácil de nós compreendermos. Mas Jesus Cristo era inteiramente autoconsciente de sua própria divindade. Então, eu resumiria minha resposta da seguinte forma. O monoteísmo oblitera o conceito trinitariano ou vice-versa? Então, a resposta é não. Porque se a gente quer saber se alguém é um ser divino, ele precisa ter pelo menos 5 atributos importantes. Eternidade, onipotência, ele tem que ser criador, ele tem que ser onisciente, onipresente. Por quê? Porque sendo ele eterno, ele não tem origem. Se ele não tem origem, ele é autoexistente e, consequentemente, ele é todo-poderoso. Se ele é todo-poderoso, obviamente, ele pode criar qualquer coisa. Ele não só pode criar, mas ele tem noção completa, ou, perdão, ciência plena de sua própria criação. E, naturalmente, ele torna-se um ser pessoal, onde ele pode estar presente e se relacionar com a sua própria criação. Então, quando montamos esse quadro de atributos, isso é identificado nas três pessoas divinas, Pai, Filho e Espírito Santo, e, portanto, eles compõem aquilo que nós chamamos de Deus, único Deus, tripessoal. Então, podemos ir para a segunda pergunta? Ok, amigos? Certo. Tem chegado aqui algumas perguntas e depois a gente pode tentar trabalhá-las, né? Inclusive perguntas que estão até um pouco fora do tema, mas como eu digo, dentro da proposta da dissertação, né? Do que foi programado ser trabalhado aqui. Mas como são questões assim, bem bíblicas e têm a ver com o assunto de modo geral, a gente, de repente, se tiver um tempinho no final, a gente pode tratá-la assim. Pastor Gilberto, deixa eu fazer perguntar relacionado aqui a um comentário também com o pastor Agenildo. Pastor, o senhor falou a respeito do monoteísmo ético, né? Alguns autores, como Morgenstern e alguns outros autores do século, do final do século XX, não, início do século XX, 1920 e pouco, eles, Movinkel e etc., eles falavam a respeito de evidências nas escrituras de um período enoteísta, do monoteísmo ético ou monolátrico. Como o senhor poderia falar um pouquinho para a gente dessas, avaliaria, na verdade, essas evidências que eles veem? Por exemplo, eu escrevi um artigo sobre o Salmo 82, que é um dos principais relacionados ali, o Senhor Elohim, né? Adonai se levanta na Assembleia dos Deuses, entre os deuses ele julgará. E aí os autores falam a respeito que esse Salmo, no período de Asaf, etc., seria um dos marcadores do período transitivo do enoteísmo para o monoteísmo. Como o senhor avalia, assim, de forma em linhas gerais, claro, não dá para o senhor se aprofundar, eu tenho certeza que a gente não tem tempo, mas como o senhor avalia essas supostas evidências intrabíblicas de evolução da religião, do politeísmo passando pelo enoteísmo, vindo até o monoteísmo? Claro, do ponto de vista bíblico, especialmente da Bíblia hebraica, a gente consegue encontrar elementos que podem sugerir uma passagem do politeísmo para o monoteísmo, navegando através do enoteísmo. Mas isso depende muito do ponto de vista e das pressuposições que a pessoa tem. Logo, se porventura ele é adepto de um conceito antropológico que eu descrevi agora há pouco, ele vai encontrar elementos para isso. Você percebe que mesmo Abraão e a sua família, alguns adeptos da família, ou dessa família dos patriarcas, eles carregavam consigo outras divindades, e daí a razão pela qual alguns imaginam que eles tinham um Deus único que se apresentou a Abraão, por exemplo, mas jamais abriram mão, teriam se livrado dos seus outros deuses à sua volta. É claro que numa linha, numa sequência linear, cronológica de conceito monoteísta,
você vai encontrar esses principais personagens bíblicos como sendo inteiramente monoteístas e não enoteístas. E isso é um fato. Tá? Agora, volto a repetir, existem elementos na Bíblia hebraica que pode sugerir ou que podem sugerir um enoteísmo, mas se você visualizar outros personagens que não os personagens principais, eu pensaria assim, o Sérgio. Ok. Pastor Eugenio, você comentou, antes de eu ir para a segunda pergunta, você comentou a respeito da tríade egípcia e também fez um comentário a respeito do monoteísmo de Akhenaton. Você crê que Akhenaton tenha sido fortemente influenciado pela teologia hebraica da época? Olha, eu não diria que o Akhenaton era um monoteísta. Eu não creio nisso, porque ele ainda prestava culto ao deus Amon, que era o patrão da cidade de Tebas. Mas ele começou a enfatizar realmente Aton, nessa forma, como eu mencionei, de Deus, do Sol. Muito provavelmente, a influência que foi muito forte sobre ele foi a sua própria mãe, que era adoradora do Deus Sol. Isso exerceu em contraste a Akhenaton com o próprio Moisés, onde Moisés, vivendo em ambiente politeísta, ele teria sido influenciado muito fortemente por sua mãe, a adorar o Deus verdadeiro. E aí ele se libertou definitivamente a partir do momento em que ele se envolve com o assassinato do egípcio e foge, passa os 40 anos na terra ali de Midian. Assim como a Akhenaton também teria muito fortemente sido influenciado por sua mãe. Eu não diria que a influência teria sido por qualquer outro egípcio. Há estudiosos, especialmente arqueólogos adventistas, que acreditam numa certa influência do povo hebreu sobre ele. E que, por exemplo, a estrutura do templo em que ele construiu foi influenciado por ideias do santuário com uma concepção dos hebreus do que necessariamente o oposto. Eu sei que em tempos modernos, eu falo aqui do 13º século depois de Cristo, eu visitei um templo na Cidade Perdida, na China, tive a oportunidade de escrever, inclusive, um artigo na ocasião sobre aquele templo. Aquele, sim, foi fortemente influenciado por missionários cristãos no passado e o imperador Ming teria, portanto, construído o templo mais ou menos repetindo a estrutura do santuário ou do templo de Salomão ou algo parecido. Mas no Egito eu não creio que isso teria sido realmente uma influência direta dos hebreus. Mas é uma possibilidade, Gilberto. Agora, vamos supor que talvez não tenha sido uma influência especificamente do povo hebreu, mas eu não sei se talvez possa ter uma justificativa para isso, mas como poderia ele ter uma tendência ao monoteísmo, sendo que a cultura egípcia é uma cultura milenar ao politeísmo, né? Sim, sem dúvida. Ele recebeu uma força muito grande de sua esposa, a Nefertiti, e também o seu filho Tutankhamon. Mas veja que ele era considerado como um herege por conta de ter eliminado esse panteão de deuses egípcios. Afinal de contas, quem não gostou nada disso foram o grupo de sacerdotes que lutou e muito para tentar realmente demovê-lo do poder. Mas ele tinha convicções muito fortes de que esse era um deus soberano em relação aos demais deuses. Não há dúvida disso, isso é categórico. Após a sua morte, os cartuchos, o Gilberto e eu tivemos a oportunidade de ver uma réplica da múmia de Akhenaton. E a gente percebeu que havia uma raspagem do cartucho que identificava o seu próprio nome. Há uma múmia dele encontrada, um sarcófago, cuja parte que é identificada com o rosto foi completamente arrancada, que era uma forma dos sacerdotes, então, condená-lo a não encontrar o caminho para o céu. E depois isso foi restaurado, ou melhor, o politeísmo foi restaurado no Egito. Então, Gilberto, eu não sei te precisar em que momento o Amenhotep IV, o Akhenaton, ele realmente adota esse Deus único e assim
ele faz com que isso seja propagado ali no seu reino. Mas é fato, é um registro histórico de que ele, de fato, impôs, inclusive pela força, a adoção desse único Deus, eliminando o maior número de deuses possíveis dentro do reino dele. Isso aí não há dúvida. A estratégia em que ele monta, como eu mencionei, foi a transferência da capital de Tebas e Mênfis, que eram capitais extremamente, ou cidades extremamente religiosas. Então, ele modifica essa cidade e a leva para o deserto, inóspito. Ali, várias pessoas são agregadas a essa cidade, a cidade fica muito extensa. E se percebe também que nas casas, nas residências daqueles que eram considerados a elite egípcia, eles também tinham a reprodução do disco solar em suas residências, mas isso já não ocorria com as casas de populares, o que implica em dizer que provavelmente eles não aceitaram essa investida de Akhenaton de eliminar os seus deuses, por essa razão que quando tentou se reverter o processo após a morte dele, isso ficou muito mais fácil, a devolução dos deuses egípcios para a sociedade egípcia de então. Né? Só uma observação, isso foi tão forte, provavelmente ele tinha consciência do papel que ele estava desempenhando ali contra praticamente cerca de 2.000 deuses egípcios, né? Isso foi tão forte que os próximos faraós, eles praticamente exerceram um mandato praticamente no sentido de apagar essa história como se fosse uma mancha na história egípcia, né? Especialmente Ramsés II, especialmente. Sérgio, diga. Existe um autor, um sociólogo da religião, chamado Rodney Stark. Né? Ele escreveu um livro chamado The True God, né? Que fala a respeito do impacto histórico do monoteísmo. E ele analisa, ele tem esse livro, tem um outro, The Rise of Christianity e The Rise of Monotheism. E aí, nesses livros, ele analisa quais são os fenômenos que podem haver interagido tanto na sociedade egípcia quanto nas várias sociedades do mundo que tiveram em algum momento uma guinada em direção ao monoteísmo. É um livro bastante interessante, recomendaria a leitura das pessoas. Basicamente, para resumir assim, de uma forma muito grosseira o que ele fala, a palavra que ele mais usa no livro é dissabor. A palavra é um dissabor. É como uma decepção ou uma incapacidade de explicar, de aceitar os fenômenos, as explicações dos deuses, quando elas estão tão atreladas a fenômenos naturais. O George Ernest Wright, no livro dele, quando ele falava sobre o Antigo Testamento, Israel e o seu environment, Israel and its environment, ele falava exatamente sobre isso, que a novidade histórica de Israel, do monoteísmo de Israel, é um Deus que não precisa da natureza, mas que torna a natureza sua serva, que não tem declarações a respeito de si mesmo baseadas na natureza, mas é um Deus histórico, que é a ideia do Wolfhard Pannenberg e do Gerhard von Rad também. E esse Deus histórico, ele precisa ser monoteísta. Então, ele precisa ser único, porque ele é apenas um Deus único, o Pannenberg diz isso, apenas um Deus único pode efetivamente ter conhecimento, controle da história, sem necessidade de interações com os outros deuses. Quando a sociedade sai do período, Stark diz isso e os sociólogos da religião, quando a sociedade sai da observação naturalística para a observação de fenômenos históricos, elas acabam passando de alguma forma, pela experiência do monoteísmo. Não significa, aí como o professor Agenilton também demonstrou, não significa que elas vão ficar, e aí, como você disse, em decorrência de outros fenômenos, às vezes a tradição cultural e etc. Mas são livros muito interessantes serem lidos, esse do Rodney Stark, a respeito do surgimento do monoteísmo também. Agora, há algum tempo, os adventistas históricos antitrinitarianos, eles afirmam que a atual doutrina da Trindade, da Igreja Adventista do Sétimo Dia, se originou do dogma trinitário da Igreja Católica. O dogma trinitariano da Igreja Adventista surgiu do dogma trinitariano da Igreja Católica. Portanto, seria uma crença enraizada na posição católica romana. A pergunta é a seguinte: existe alguma correlação na maneira como cada uma dessas tradições declara seus ensinamentos trinitários? E outra coisa, a visão adventista da Trindade depende desse ponto de vista da teologia católica romana sobre Trindade? Bom, são muitas perguntas, vamos a elas.
Gilberto, eu diria que o leitor que ele não está muito atento, ele não tem familiaridade com os processos conceituais dessas duas tradições, o leitor desapercebido, no momento em que ele lê a declaração de crença do catolicismo romano e do adventismo do sétimo dia, ele é levado a concluir que a concepção trinitariana adventista é idêntica à do catolicismo romano. Talvez seja o caso dos chamados adventistas históricos ou neo-restauracionistas que são antitrinitarianos, eu diria, em nosso meio. No entanto, existe uma diferença considerável em seus pressupostos teológicos, que eles vão exigir um pouco mais de esclarecimento. E para isso, evidentemente, é necessário investigar as concepções mais profundas de ambas as tradições, católicas e adventistas. Então, isso é uma questão primariamente metodológica. As teologias católica, romana e adventista do sétimo dia, elas usam fontes diferentes de dados e uma metodologia teológica que levou a essas duas tradições a diferentes interpretações de Deus. A princípio, eu diria isso. Então, a teologia adventista, por exemplo, ela usa a Bíblia hebraica e a Bíblia grega como fonte primária e única para a formulação da sua crença. Isso é um fato. Isso levou algum tempo, tomou-se aí cerca de 100 anos na Igreja Adventista, mais ou menos entre 1846 até 1946, embora a formulação completa dessa crença que nós temos hoje em forma de declaração de crença fundamental se deu a partir de 1980. Então, a teologia católica romana, ela usa como fonte a Bíblia, mas também a tradição para a formulação do seu dogma da Santíssima Trindade. E evidentemente que ela vai recorrer às filosofias principalmente platônica e aristotélica para conceituar a Trindade. Por essa razão que na descrição do catecismo católico romano você percebe muito facilmente conceitos metafísicos extraídos da própria filosofia grega. Então as noções muito básicas filosóficas de matéria, substância, potencialidade, causalidade, especialmente quando se trata do Deus Pai, a simplicidade que é um ser puro e divino, que não se mistura com absolutamente nada, a eternidade que é confundida com a ausência de tempo em Deus, o que vai fazer com que ele dentro de si próprio, no movimento interno, gere o Filho e ambos, e o Espírito Santo vai proceder de ambos. Então, isso complementa o seu conceito teológico. Ou seja, o catolicismo vai recorrer com metodologia a fontes que não estão vinculadas exclusivamente às escrituras sagradas, para então formularem o seu conceito de Deus, especialmente de um Deus triuno. Essa é uma questão, como eu falei, metodológica. Ainda nesse aspecto, o resultado disso é uma visão de Deus por parte do catolicismo romano, que se sustenta com base pressuposicional nas noções filosóficas gregas, e não no princípio que a gente tanto defende, que é da sola escritura. Então, esses pressupostos eles vão determinar o método que tem implicações epistemológicas muito fortes. Consequentemente, a hermenêutica católica ela vai ser baseada na razão humana, em vez de ser baseada apenas na autoridade das escrituras. E isso é um problema para mim. Pelo menos a meu ver, o método teológico adventista ele é usado para formular a doutrina da Trindade e vai refletir apenas a literatura bíblica. Ela não vai recorrer a nenhuma outra literatura extra-bíblica para a formulação dela. Então, ela vai reconhecer a Bíblia como autoridade final e suprema na formulação do seu dogma. O Sérgio, agora há pouco, mencionou que agradece porque alguns pioneiros adventistas eles eram antitrinitarianos e eles não participaram diretamente na formulação desse conceito trinitariano. Eles ajudaram indiretamente. Mas, como vamos ver, eles são alinhados a um outro grupo de antitrinitarianos históricos ali no período dos cinco primeiros séculos. Então, em contraste com a teologia católica romana, ou melhor, com a teologia adventista, a teologia católica romana afirma que a tradição ela vai desempenhar, ao lado das escrituras, um papel extremamente significativo na formulação desse dogma. Portanto, as escrituras seriam, eu diria, domesticadas pela hermenêutica da tradição da Igreja. Um outro problema, e aqui eu pontuo, que é o que vai fazer com que a distinção seja muito mais clara, é a influência da teologia filosófica patrística sobre o conceito de Deus que o catolicismo exerce hoje,
Então, a teologia católica romana, ela vai extrair esses conceitos metafísicos que eu mencionei agora há pouco, do ser de Deus, todos eles baseados na filosofia grega dos conhecidos pais da Igreja, no período patrístico. Alguns pontuam até o 7º, 8º século. Eu acredito que o período patrístico seria mais confortável, creio que ele terminou ali depois de Santo Agostinho. Então, ali, nesse período, reuniu-se alguns apologistas cristãos, influenciados pelo platonismo, que era muito, muito próprio da sociedade helenística, e eles vão interpretar a fé cristã em termos da cultura e filosofia grega. Então, veja que nos primeiros 300 anos da história do cristianismo, houve uma perseguição muito intensa, às vezes pontuada, às vezes de âmbito mais amplo dentro do Império Romano. E ali escritores, oradores e filósofos judeus e romanos, eles escreveram contra o cristianismo. E aí eu posso citar talvez aí Fronto, Tácito, Luciano, Porfírio, mas especialmente Celso, que escreveu um discurso que sobreviveu aí nos escritos de Orígenes, chamado Discurso contra os Cristãos. Ele escreve isso como uma espécie de tratado para apresentar ao imperador Marco Aurélio, que deve ter lido ali antes de sua morte, no ano 180 d.C. Nesse discurso, ele é muito duro. É o primeiro material que eu considero realmente relevante, porque ele é um material completamente anticristão. É muito semelhante ao que fez Friedrich Nietzsche no século XIX, quando escreveu O Anticristo. Muito semelhante, estilo muito parecido. Então, precisou levantar-se aí outros defensores da fé cristã contra o que Celso havia escrito. Afinal de contas, ele disse, olha, esse Cristo ele não é divino, ele é, na verdade, um homem itinerante que reuniu aí 9 ou 10 vagabundos em seu ciclo, e ele fica ludibriando, enganando as pessoas com as marchas que havia aprendido aí, quem sabe, ao visitar a Índia ou algum outro país oriental. Basicamente seria isso. Mas ele ajuda também, eu me refiro a Celso, ajuda quando ele elimina algumas fake news na época acerca do cristianismo, onde os cristãos se reuniam para beber sangue de crianças que eram sacrificadas, os seus cultos que eram as escondidas. Ele ajuda a eliminar essas fake news, mas deixa um tratado que precisava realmente de uma resposta. É nesse período que alguns teólogos cristãos se levantam, como Justino Martyr, que era declaradamente um filósofo da escola platônica. Ele mesmo disse, em um dos seus diálogos escritos, que ele é um filósofo cristão e que a maneira pela qual é possível compreender a Deus é através da filosofia. Ele é o primeiro a tratar do assunto da Trindade, ou pelo menos um dos primeiros a escrever isso. Na concepção de Justino, o chamado Martyr, o pai ele era completamente sem origem, era totalmente transcendente, reproduzindo um conceito de divindade, entre aspas, que Platão já havia escrito no seu diálogo. Logo, ele vai conceituar o filho como o Logos, tomando emprestado de Filo de Alexandria, um conceito do Logos. Ele vai dizer que ele não era completamente eterno no mesmo sentido que o pai era, e que o Espírito Santo era um poder impessoal. Aqui começam os problemas na descrição acerca de Deus. Por quê? Para dialogar com o Império Romano, com as autoridades romanas, era necessário o domínio pleno da filosofia da época. E esse platonismo, o neoplatonismo, era traduzir uma linguagem, um conceito de Deus, que eles eram obrigados a abrir mão de certos traços bíblicos para, então, introduzir elementos filosóficos para que eles pudessem ter, pelo menos, a chance de ser ouvidos diante dessas autoridades nos seus tratados, como foram escritos. Um desses tratados foi escrito pelo próprio Orígenes, ali, antes de sua morte, no ano 250 d.C. Ele escreveu contra Celso, refutou frase por frase do escritor Celso, e ele, Orígenes, foi treinado em filosofia platônica na escola de Alexandria do Egito, que era o centro cultural helenístico da ocasião, e ele abertamente vai adotar um conceito platônico de Deus como sendo o chamado Monas. E Platão vai afirmar em um dos seus diálogos que o Monas é a causa de tudo. Logo, Orígenes pensa que o pai ele é a causa do filho. Tanto é que ele vai dizer que o Logos é inferior ao pai. Por quê? Porque para justificar sua posição de mediador entre Deus e o mundo inferior. Num conceito também que é muito, muito próximo, se não diretamente emprestado, da filosofia platônica, do demiurgo, que ele é o intermediário entre esse ser supremo e o mundo e o universo de modo geral. Quanto ao Espírito Santo, ele pouco fala, mas só diz que ele procede do Pai e seria inferior
ao filho. O resultado disso foi catastrófico para a igreja naquele período. Isso, ele ganhou vários adeptos, Orígenes, um deles foi o próprio Ário, e isso vai desembocar na controvérsia ariana. Ário foi um líder cristão ali em Alexandria, no norte da África, e ele vai adotar a teologia de Orígenes de que o filho derivou do pai. Porém, com uma diferença, ele teve um começo ao passo que Orígenes dizia que ele não tinha um começo. Ário vai dizer que ele teria tido um começo no tempo. Isso é importante, porque isso é que vai fazer a distinção entre um conceito e outro. Logo, Ário vai colocar o filho numa posição intermediária. Ele escreve uma carta, por exemplo, para o bispo de Alexandria, Alexandre, e ele declara abertamente o seu referencial pagão platônico quando ele vai conceituar Deus. Ele diz, olha, que Deus é antes de tudo, um monas. Ele é a causa, portanto, do filho. E nesse caso, o filho ele foi gerado tendo um início no tempo. O Logos, na cabeça de Ário, que encarnou em Jesus Cristo, não era totalmente divino no mesmo sentido do Pai, pois a natureza do Pai seria alterada pela vida humana. Porque na concepção de Ário, a imutabilidade, que tem uma relação direta com a não temporalidade e a espacialidade, ele então se envolve com o mundo sendo Deus, ele deixaria de ser imutável, passaria a sofrer uma mudança. Isso não era permitido em nenhum dos filósofos e teólogos que tinham essa concepção platônica. Bom, o resultado disso foi que houve um confronto entre Ário e especialmente o bispo Alexandre de Alexandria, que convocou um sínodo e condenou a sua cristologia. Ele refutou essa carta de Ário baseado em uma exegese muito interessante que ele fez de João capítulo 1. E Niceia, portanto, foi palco disso. Preocupado com essa situação, o imperador Constantino, de que isso se transformasse em uma insurreição naquela região, ele convoca um concílio chamado Concílio de Niceia. Isso ocorreu na sua abertura no dia 20 de maio de 325 d.C. E ali perto de Constantinopla, hoje na Turquia, e Ósio, o capelão do imperador, ele se encarregou, baseado nas argumentações de Alexandre de Alexandria e de seu secretário Atanásio, de quem eu já falo um pouco mais daqui a pouquinho, eles vão produzir aquilo que é chamado de Credo Niceno, que vai servir de base para as crenças e as declarações de crenças e dogmas, tanto do catolicismo quanto do protestantismo. O conteúdo desse credo, ele vai reconhecer que Cristo ele foi gerado e não feito, ou não criado, mas ele foi gerado da mesma substância do Pai. Esse é um conceito que ele é alheio completamente às Escrituras e que nós adventistas não adotamos. Bom, deixa eu falar um pouquinho só sobre Atanásio. Atanásio ele combateu diretamente o argumento de Ário. E para contra-argumentar Ário, Atanásio ele falou de que o Pai ele é da mesma essência do Filho e vice-versa. São consubstanciais. No entanto, para diferenciar o argumento de Ário, porque ambos estavam também utilizando a filosofia platônica, ele apenas disse que o Filho não foi criado como Ário defendia. Ele foi gerado na eternidade atemporal pelo Pai, o que é um conceito extremamente complexo. Então, em resumo, o Pai, que ele é o Deus em si mesmo, sem origem, equivalente ao Monas, ele é a origem e a fonte da divindade. Portanto, pela vontade do Pai, o Filho é gerado a partir dele próprio e o Espírito Santo também é proveniente deles. Mas Atanásio não explicou a distinção e unidade entre as três pessoas da divindade. Isso ficou ao encargo daqueles chamados três pais capadócios. Eu me refiro a Basílio de Cesareia, Gregório de Nissa e Gregório de Nazianzo, aonde Atanásio teve dificuldade para explicar essa relação entre pai e filho, por exemplo, confundindo as palavras gregas hipóstases com ousia. Os pais capadócios vão desenvolver uma terminologia mais adequada sobre a unidade das três pessoas divinas. Então, eles vão dizer que hipóstases, que é uma palavra que significa basicamente pessoas, ele vai identificar a triplicidade em Deus, ao passo que a palavra grega ousia, que poderia significar substância, natureza, seria então a identificação da unidade das três pessoas. Daí se cria aquela fórmula que eu, por exemplo, não adoto, e acho que nenhum adventista deveria adotar, que seria quem seria Deus, portanto? O que seria a Trindade? Bom, Deus seria uma substância em três pessoas. É que por trás disso
Existem pressupostos filosóficos que nós não podemos assumi-los. Então, qual é a pressuposição filosófica desses três teólogos cristãos ao formularem essa questão? Quando eles dizem que há três pessoas em uma única substância, eles estão recorrendo à teoria da metafísica das formas de Platão, que funciona através daquele dualismo, essa visão platônica do dualismo cosmológico da realidade como um todo. A divisão de dois cosmos, onde há um cosmos, um mundo superior e um outro inferior. O mundo superior seria o da realidade, que é atemporal, ela é intangível, mas ela é real. Ao passo que o mundo inferior ele é constituído por um mundo ilusório, completamente temporal, sensível, de uma realidade corpórea. Baseado nisso, você tem, portanto, a elaboração da teoria das formas, que é a declaração de que a realidade mais fundamental ela é composta basicamente por ideias ou por formas abstratas, essenciais, porém abstratas, mas também substanciais. Então, estas ideias ou formas são os únicos objetos capazes de oferecer o verdadeiro conhecimento que é adquirido pelo homem através daquilo que o próprio Platão vai chamar de alma, que é próximo a esse conceito de alma que se tem aí popularmente. Então, as formas abstratas, não materiais, elas possuem um tipo mais elevado e fundamental de realidade. Mesmo não possuindo a existência física, essas realidades elas são formas substanciais e imutáveis. Então, o mundo material que nós conhecemos através das sensações, das percepções sensoriais, elas teriam a existência secundária e dependente dessas formas. Então, observe o que ele faz. Ele diz, por exemplo, os três pais capadócios a quem mencionei, eles elaboraram um conceito que é baseado em uma analogia, chamada de analogia social da Trindade, que funciona assim. Todos os homens são as formas individualizadas da mesma substância numericamente chamada de humanidade genérica. Eu vou dar um exemplo agora. Eu diria que Gilberto Taz, que o pastor Sérgio Monteiro e o pastor Eliezer são três pessoas distintas, são seres humanos, membros de uma mesma série e que seriam classificados como hipóstases. E eles formam aquilo que é chamado de forma essencial, chamado de ousia, que seria a humanidade. Os três são seres humanos, portanto, a humanidade os permeia ou faz parte do ser deles. E essa humanidade ela é a forma essencial que vive no mundo das ideias. Portanto, nós somos réplicas pessoais individuais dessa forma única no mundo superior. É exatamente isso que está por trás dessa teoria das formas, adotada, inclusive, em defesa do credo niceno e, consequentemente, adotada pelo catolicismo. Eu concluo essa informação, para distinguir bem esse conceito trinitariano entre adventistas e católicos, que Santo Agostinho ele fecha o assunto abandonando essa analogia social da Trindade, ele vai adotar uma analogia mais do ponto de vista da psicologia. Ele vai chamar de modelo psicológico da Trindade. Ele não. Os teólogos que assim classificam. Onde ele entende de que o corpo humano, após o pecado, ele preservou um pouco da imagem de Deus na alma. Portanto, há um dualismo que Santo Agostinho reconhece, chamado de dualismo antropológico platônico, essa distinção entre corpo e alma, onde a alma não cessa a vida após a morte corpórea. Ela migra para o plano superior. Então, a alma ela vive na sede do corpo, que é a mente. E a mente ela é composta por três elementos, memória, inteligência e vontade. Então, a mente seria um modelo ou uma analogia para Deus. E memória, inteligência e vontade seriam elementos da memória única que simbolizam, portanto, Pai, Filho e Espírito Santo. Quando ele encontra isso, é exatamente isso que o dogma trinitariano católico moderno preserva. Então, os estudiosos católicos romanos contemporâneos, eles afirmam que a doutrina da Trindade ela é baseada ou num modelo ou no outro. Ou seja, existem duas principais escolas de pensamento com relação a esse dogma, que é o primeiro grupo, que apoia a analogia psicológica da Trindade, desenvolvida por Santo Agostinho e, posteriormente, por Tomás de Aquino, numa pegada mais aristotélica do que platônica, e um segundo grupo que defende a analogia social da Trindade desenvolvida pelos pais capadócios. Os católicos defendem isso hoje em dia, a teologia católica. Eu cito agora dois autores principais, Karl Rahner, que escreveu o livro
a Trindade, que morreu em 1984, e esse teólogo foi o mais brilhante depois de Tomás de Aquino. Deixou uma quantidade enorme de escritos fantásticos, e ele defende essa analogia psicológica da Trindade baseada aí naquilo que foi defendido por Santo Agostinho. Ao passo que Bernard Lonergan, que são dois teólogos na área de doutrina de Deus, de trinitarianismo no catolicismo, ele defende a analogia social da Trindade. Só há essa variação, mas a concepção ainda é a mesma deixada pelos patrísticos. Portanto, concluo dizendo que os adventistas históricos ou neo-restauracionistas antitrinitarianos estão completamente errados ao afirmarem que a atual doutrina da Trindade, que nós adventistas do sétimo dia adotamos, ela se originou do dogma trinitariano católico. Não existe nenhuma correlação entre a doutrina adventista da Trindade e o dogma da Santíssima Trindade do catolicismo romano. Isso realmente. Mesmo porque teríamos implicações sérias se nós adotássemos esses dogmas. Gilberto. Pastor Genito, só uma coisinha mais. Você fez menção do concílio e daquela discussão ariana. Os antitrinitarianos também gostam de afirmar, ou têm afirmado isso com frequência, que Constantino teve uma participação incisiva neste concílio, o que levou à aceitação, à introdução do conceito trinitariano. O que você tem a nos dizer a esse respeito? Se existiu realmente essa influência, essa participação, essa contribuição desse suposto, entre aspas, teólogo Constantino? Olha, eu posso citar, por exemplo, Roger Olson, no seu livro A História da Teologia Cristã, e para mim ele retrata isso muito bem. E eu confio nas fontes históricas das quais ele cita, e ele mesmo é um gigante nesse aspecto da teologia histórica. Eu gosto do que ele fala, eu não posso simplesmente admitir que Constantino era alguém que entendia de teologia. Ele não entendia, esse é um fato. Correto? Ele era completamente ignorante em relação a isso. Segundo, ele estava muito mais preocupado em não ter nenhum problema no seu reino, em manter o seu império sob o seu próprio domínio. Um levante, um embate religioso seria realmente um problema político e não necessariamente sócio-religioso para ele, embora isso tenha uma relação. Quem realmente entendia era Ósio, o seu capelão, tanto é que ele está o tempo todo auxiliado ao pé do ouvido dele, há registros históricos que mencionam isso, por Ósio, que é o seu capelão, que manteve um diálogo direto com o bispo Alexandre, de Alexandria, que foi assistido por Atanásio, que era o seu secretário direto. Então, se alguém formulou alguma coisa, foram realmente esses cristãos teólogos que acabei de mencionar, e não necessariamente Constantino, que tinha outras preocupações das quais acabei de citar. Então, nesse caso, ele apenas presidiu, né? Mas ele não deu contribuição alguma. Eu lembro que o Waltker, no História do Cristianismo, ele fala que... Ele até questiona isso, dizendo, e o Olson também, na História das Controvérsias, né? Ele diz que uma das coisas que mostra que Constantino teve pouca influência, se é que teve alguma, é que Constantino, de fato, tinha mais pendências arianas do que pendências... tendência, na verdade, mais ariana do que uma tendência à trinitariana. Então, os filhos dele, inclusive, foram, acho que, mais arianos, explicitamente arianos, do que ele mesmo. Então, assim, seria algo muito estranho ele ter suas tendências e, ainda assim, ter participado ativamente da formulação de algo que fosse contrário a ele. Eu até diria, Sérgio, se me permite, que Constantino não tinha nenhuma tendência ariana, na verdade, e nem bíblica, e nem antitrinitariana ou coisa parecida. Ele não tinha, de fato, nenhum interesse. Agora sim, Constantino II, seu filho, sim, tinha uma tendência ariana forte, tanto é que o seu reino passa a adotar o arianismo em vários bolsões sociais ao longo ali do seu território geográfico. Sim, sim. O que eu estou referindo aqui, quando ele fala, é que assim, dentro das discussões, efetivamente, porque o interesse dele era simplesmente manter a paz, era manter, na verdade, a unidade do seu... Walker, ele diz efetivamente aquilo que o senhor citou antes, professor, dizendo que
de fato, que ele, a preocupação dele era zero teológica, zero. Não estava nem aí para a teologia, nem para discussões cristológicas ou quaisquer coisas parecidas. E nem para as outras discussões sobre cânon, sobre qualquer outra coisa que aconteceu na Nicéia. A preocupação dele era simplesmente manter o reino. Mas dentro das discussões teológicas que houve lá dentro, ele se manifestava um pendor mais para assim, ó, não, aqui... E para mim, se tiver que escolher entre uma das duas, eu vou escolher essa daqui. Mas ele não estava nem preocupado com isso, né? Preocupação dele. Constantino II, efetivamente, foi aquele que... Constantino II, me recorda aqui, mas foi aquele... Atanásio teve vários problemas posteriormente, né? Ele foi preso, acho que 3 vezes depois, exilado, não é isso? 5 vezes. 5 vezes? Sim. E o Constantino II teve participação em algumas dessas... Sim, teve participação nas duas primeiras. Depois que ele morre, ele retorna, portanto, ao seu lugar de origem, vai exercer, inclusive, até a sua morte, um bispado muito interessante, substituindo ali Alexandre de Alexandria. Em favor da defesa do trinitarianismo. Pois não, trinitarianismo. Ok. Só uma coisa mais. Gostaria que você comentasse algo. Quando, antes do concílio ter sido montado, qual era a tendência da época? Era uma tendência mais trinitariana ou era uma tendência mais ariana ou havia uma divisão? Olha, essa é uma questão séria, muito séria. O Walker, ele e juntamente com Gonzales, dois historiadores interessantes, eles fazem um comentário que os partidos políticos religiosos da Igreja, que era unificada, era chamada de católica, não no sentido de romana, mas de católica unificada, que não havia nenhuma outra ramificação do cristianismo na época, a cidade entrou em pavorosa. Assim como nós estamos vendo hoje os levantes, os protestos aí em relação à morte aí daquele negro americano, e isso se desencadeou por todo o mundo na atualidade. Na época, Alexandria, que era a cidade principal gigantesca ali no norte da África, no Egito, você teve uma cidade que se dividiu e pessoas iam com cartazes escritos em mãos. E esses grupos, quando eles se encontravam em ruas estreitas de Alexandria, eles se confrontavam, brigavam entre si, de modo que esses dois historiadores retratam de que praticamente a cidade estava dividida ao meio. 50% era favorável às ideias de Ario, e outros 50% à ideia de Atanásio, Alexandre e outros defensores, outros bispos defensores. É então que no sínodo ele tenta resolver, Alexandre de Alexandria tenta resolver no sínodo, ele convoca ali uma boa quantidade de bispos, um pouco mais de 200 bispos, condena, mas mesmo a condenação não é suficiente, por essa razão que há a interferência do Império Romano através de Constantino. Ok. Pois bem, falando especificamente aqui, professor, sobre a bem adventista mesmo, há uma pergunta que é interessantíssima, que é a seguinte... Martinho Lutero, já pensando aqui na reforma, né? Martinho Lutero inaugurou uma nova fase no cristianismo. A sua teologia proporcionou um cisma muito grande, que é conhecido até hoje como protestantismo histórico, né? E nós somos frutos também desse cisma e desse protestantismo, no sentido de que viemos dele, desse momento histórico. Por mais que se possa discutir hoje a propriedade de certos elementos teológicos da leitura do Novo Testamento e da Bíblia hebraica, e da Bíblia grega e da Bíblia hebraica, que Lutero e os reformadores fizeram, é fato que ele criou, de alguma maneira, as suas posições e o seu momento histórico, criou o protestantismo. E muitas religiões, essas religiões se independeram do catolicismo romano, esse ramo, o protestantismo, independeu. De qual ramo protestante é derivada a doutrina da Trindade da nossa Igreja Adventista do Sétimo Dia? Só antes do senhor responder, o Tiago Santana e vários alunos seus ali do SALT estão mandando um grande abraço e agradecendo pelas grandiosas aulas que o senhor concedeu a eles também. Então, de onde surgiu, onde nós estamos mais próximos dentro do ramo protestante no que diz respeito à Trindade? Obrigado aí pela transmissão do abraço dos meus alunos. Um forte abraço para vocês também, amigos. Deixe-me começar dizendo as implicações do dogma do catolicismo romano à época do período escolástico, que teve como destaque, evidentemente, Tomás de Aquino. Se nós, adventistas,
Adventistas do Sétimo Dia adotássemos, por exemplo, o dogma católico romano de sua fase medieval ou escolástica, ou mesmo dos dias de hoje, as implicações seriam muito sérias. Por exemplo, se o pai, a minha análise é a seguinte, se o pai ele é a fonte e a origem da divindade, conforme a defesa dos nossos pais da igreja, tendo como base a fonte platônica. Se ele é o único que gera sem ser gerado, então o Filho e o Espírito Santo eles não têm vontade própria. E o Pai, nesse caso, ele é ontológica e hierarquicamente superior ao Filho e ao Espírito Santo, e, portanto, isso pressupõe efetivamente uma subordinação, minha visão. Então, nós, adventistas, refutamos, do ponto de vista teológico, dizendo que Deus, como um ser divino, ele subsiste em três pessoas, Pai, Filho e Espírito Santo, sem subordinação entre elas, quanto ao modo de subsistência. É o máximo que a gente vai dizer. Correto? Uma outra implicação é que nessa concepção católica, eu já dialoguei com essa teologia, e eu sinto que existem vestígios do triteísmo e não do trinitarianismo bíblico. Então, raciocine comigo. Se o Pai ele é a fonte e a origem de toda a divindade, e ele é aquele que gera as outras pessoas da divindade sem ser gerado num ambiente em que não existe presença de espaço nem de tempo, então nós temos aí a criação ou geração, porque para mim não há diferença nenhuma entre o que Atanásio falou e o que Hilário disse. Enquanto que um diz, não, ele foi criado dentro do espaço do tempo. Atanásio diz, não, ele foi gerado fora do espaço do tempo. Biblicamente falando, esses dois conceitos, eles não cabem. Consequentemente, o que tem-se é a criação de outras divindades dentro de si mesmo a partir do Pai. Portanto, isso pressupõe três deuses, não só. Então, esse conceito está mais para um triteísmo que para um trinitarianismo bíblico. Então, a refutação adventista, que vem, inclusive, aí no livro popular que nós temos na igreja, que é o nosso Nisto Cremos, que descreve as nossas 28 crenças fundamentais, vai afirmar que há uma unidade de três pessoas coeternas que se interrelacionam de forma única e misteriosa. Eu realmente gosto desse conceito. Ou que a natureza divina ela subsiste em três pessoas distintas, Pai, Filho e Espírito Santo, formando uma unidade de três pessoas, ou uma igualdade de pessoas unidas sem a linguagem metafísica do catolicismo romano. Correto? Eu diria que Martinho Lutero deveria ter atentado para isso, ele não atentou. Lutero vai inaugurar essa nova fase do cristianismo e ele vai, por incrível que pareça, fazer aquilo que se esperou de qualquer reformador. Ele vai combater duramente os erros existentes no cristianismo naquela época, pelo menos os principais equívocos nesse período escolástico, onde Aquino foi o mais influente pensador desse período medieval. Tomás de Aquino, antes de morrer em 1274, ele abandona, olha o que ele faz, ele abandona o neoplatonismo como base de sua argumentação e descrição acerca do ser de Deus, e ele vai adotar o aristotelismo de praticamente em cada página do que ele escreve naquilo que é chamado de sacra doctrina pelos católicos, que é todo o conjunto de múltiplos volumes que Tomás de Aquino escreveu antes mesmo de completar aí seus 45 anos de idade. Com essa pressuposição aristotélica como base ali da sua forma de pensar acerca de Deus e de conceituar Deus, ele vai adotar essa metafísica aristotélica do que é chamado do primeiro motor imóvel. Eu não tenho tempo para explicar, mas eu diria que ele entendeu que Aristóteles, que é o único filósofo que vai conceituar um ser superior como Theos, em grego, a palavra para Deus. Ele vai fazer isso e vai escrever dessa maneira nos seus escritos. De modo que ele vai conceituar esse ser como um ato puro, que ele é atemporal e é a causa externa e final de qualquer movimento existente no universo. Essa é a concepção do primeiro motor imóvel de Aristóteles. O que Tomás de Aquino faz é só substituir o conceito aristotélico e colocar o Deus da Bíblia nesses conceitos. Portanto, ele toma, por exemplo, São João, capítulo 8, versículo 42, que diz que Cristo
ele veio do Pai, e ele vai usar esse argumento, ele toma emprestado o modelo psicológico da Trindade elaborado por Santo Agostinho e desenvolve dizendo que há dois tipos de movimentos, um movimento interno em Deus e um movimento externo. Esse movimento interno é chamado de processão interior, aonde ele pode livremente, o Pai, gerar o Filho a partir dele, porque ali, naquele ambiente, não existe espaço nem tempo. Por isso, a geração do Filho ela é eterna e a processão do Espírito Santo de ambos, Pai e Filho. Quando Deus ele cria, ele está aplicando um movimento fora do seu próprio ser. Isso é chamado de criação. Por essa razão que o universo todo está num bailar girando em torno desse Deus. Essa era a concepção de Tomás de Aquino. Percebendo alguns problemas na sua teologia, especialmente da geração eterna, Lutero ele deveria ter simplesmente se colocado em uma posição de oposição direta a Tomás de Aquino. Só que ele não fez. Ele condenou toda a Suma Teológica de Tomás de Aquino, isso ele fez, que é o conjunto de escritos também conhecidos como Akhenaten, e ele classificou-os, literalmente, como a quintessência de todas as heresias. Mas, diretamente, ele falava, isso é coisa do diabo. E, em lugar de retornar à Bíblia Sagrada, Lutero ele foi influenciado por Agostinho, que, por sua vez, tinha como pressuposição básica para sua interpretação de Deus, Platão. Lembrando de que Lutero era um monge agostiniano, por essa razão que ele era apaixonado por Santo Agostinho. Então, em harmonia com a teologia clássica, Lutero ele descreveu a Trindade da mesma maneira que Santo Agostinho descreveu. Então, dispensa comentários sobre isso. Em lugar de uma teologia sistemática, como fez, por exemplo, Aquino, como fez, mais posteriormente, Calvino, Lutero ele produziu argumentações dialéticas, visto que ele se deleitava nessa natureza paradoxal da verdade. Eu realmente não gosto de ler muito Lutero. Eu faço por obrigação e por força de trabalho e de pesquisa, porque ele é inconsistente. Às vezes ele começa um pensamento, não termina, muda de ideia, ele não é sistemático. Essa dialética dele concluiu que não é possível produzir teologia via Aristóteles e que a interpretação aristotélica do ser de Deus é inadequada. Então, desse modo, ele considerava a filosofia aristotélica tomista como inimiga de Deus. E o que ele faz? Ele pede permissão para a Universidade de Wittenberg e modifica o currículo, ele elimina o currículo onde Aquino era amplamente ensinado e ele substitui por autores nominalistas. E observe uma coisa, ele rejeita uma filosofia apenas para abraçar uma outra. Isso precisa ficar bem claro no meio protestante. Então, na teologia de Lutero, o seu conceito de um Deus triuno, ele não se distanciou nem um pouco da filosofia aristotélica escolástica, expressa no argumento tomista da geração eterna do Filho e da processão do Espírito Santo, porque Tomás de Aquino tomou isso emprestado de Santo Agostinho, que era platônico. Aquino só desenvolve. E Lutero não se apercebe disso. Então, a posição trinitariana de Lutero é exatamente igual à posição do Deus transcendental absoluto de Agostinho, cuja base e a pressuposição filosófica é Platão. Ele vai chamar esse Deus transcendente de Agostinho de Deus abscônditos, ele já está escrevendo em latim, o Deus oculto. Então, os argumentos usados por ambos, eu me refiro a Lutero e Aquino, são exatamente o mesmo argumento. Por isso, a sua concepção de trindade não é distante em nada da abordagem católica romana. Ele reformou muita coisa, mas não reformou esse conceito de Deus. Então, uma vez que três pessoas da Santíssima Trindade participam da mesma essência divina, Lutero vai, no volume 22 dos seus escritos, chamados As Obras de Lutero, que são que é uma coleção de sermões que ele prega no Evangelho de João, os capítulos 1 até o capítulo 4, ele vai dizer que o Pai gera o Filho desde a eternidade. Ou seja, o Filho nasceu do Pai na eternidade, nesse processo de geração eterna. Então, o Pai ele teria, portanto, transferido nesse processo de geração a sua divindade para o Filho de tal maneira que o Filho é a completa e perfeita imagem do Pai. Ora, isso não é verdade à luz das Escrituras, como eu já mencionei. Mesmo Calvino, que bebeu da fonte riquíssima de Lutero, ele reconheceu, olha só, ele, assim como Lutero, ele reconheceu que, embora a palavra de Deus seja absoluta, eles adotaram o princípio da sola escritura, mas eles não desprezaram os concílios ecumênicos,
nem o conceito dos pais da Igreja, e muito menos os credos, especialmente o credo niceno constantinopolitano, que tem essas declarações que servem de base para a formulação das crenças de Deus no luteranismo e no catolicismo. Em 1536, quando Calvino escreve as Institutas da Religião Cristã, por exemplo, ele o faz repetindo os mesmos conceitos católicos já empregados desde a época de Santo Agostinho até Tomás de Aquino. Portanto, essa linguagem metafísica que está impregnada na declaração de crença do catolicismo romano também foi transferida para o Livro de Concórdia luterano, para a Confissão de Fé de Westminster do calvinismo, e evidentemente que todas as denominações religiosas cristãs que são descendentes, são herdeiras do luteranismo, do calvinismo, como é a maioria esmagadora das igrejas protestantes na atualidade, derivam um conceito exatamente igual ao do catolicismo. E nós não aceitamos nenhum conceito e nem outro. Então, respondendo à pergunta, nenhum tronco, nenhuma linha protestante, ela influenciou o adventismo do sétimo dia na sua concepção acerca de Deus. Esse é um fato. Doutor Genito, eu estava ali, estou aqui assim impressionado e bebendo dessas explicações que o senhor está dando, realmente assim fantásticas, em especial aquele aspecto que o senhor mencionou aí acerca dessa visão psicológica, Tomás de Aquino e Santo Agostinho, enfim, e esse conceito que foi apresentado aí, essa visão católica de um Deus num ambiente sem espaço, sem tempo, e que Jesus seria gerado ali a partir dele, não é? Seria, como o senhor disse, não importa se o termo é gerado ou criado, vira existência, ou seja, ele não existia, não é existente para sempre, ele vem à existência em algum momento. Essa é a visão dessa noção psicológica de Cristo sendo gerado. Aí eu fiquei pensando assim, os antitrinitarianos históricos de que falamos agora há pouco nos acusam de ter a doutrina, né, essa visão da Trindade baseada no catolicismo, mas na verdade esse argumento é utilizado por eles. Já conversei com muitos que têm exatamente essa visão. Eles dizem, não, Jesus não foi criado, ele foi gerado, em algum momento saiu de dentro do Pai, assim. E aí eu disse, puxa, é exatamente essa visão apresentada por Tomás de Aquino, por Santo Agostinho. Teve um que chegou, teve a audácia de dizer, e eu ainda perguntei, mas como que você imagina que foi esse processo? Ele teve a audácia de dizer o seguinte, igual Adão e Eva, não tem Deus pegando, tirando da costela de Adão e fazendo Eva? Então ele tirou uma parte dele e fez Jesus. Eu disse, nossa, que interessante esse processo. É um processo criativo. Ele diz, não, foi gerado, saiu de dentro dele. Exatamente a visão tomista, essa visão de Tomás de Aquino. Mas foi feita uma pergunta aqui, eu achei muito interessante. A pergunta diz, pastores, me ajudem, como é que a gente pode entender essa nomenclatura pai e filho sem que Jesus seja inferior ao pai? O fato de Jesus se apresentar em forma, assumindo essa forma de filho, não o coloca em menor, em relação ao pai, numa situação menor. Creio que as pessoas da Trindade são iguais, só tenho dificuldade de explicar essa relação de pai e filho. Como é que o senhor entende essa questão, doutor Agenilton? Deixa-me fazer uma observação ao teu primeiro comentário. Se porventura eu esquecer da pergunta, você volta a me lembrar, tá? Em relação aos antitrinitarianos ditos adventistas ou neo-restauracionistas, como alguns gostam de chamá-los, você tem toda a razão. A minha tese de mestrado, eu expliquei a origem desse conceito antitrinitariano entre os adventistas como sendo diretamente vinculado ao arianismo platônico, correto? O arianismo platônico, ele foi ressuscitado por alguém que visitou a igreja de Saint-Pierre, ali em Genebra, que era a igreja pessoal durante toda a vida dele de Calvino, na Suíça. E quando esse médico chamado Miguel Cerveto fugiu da Espanha, ele então se refugia naquela que era a capital mundial da liberdade religiosa, presidida evidentemente por Calvino. E ele então apresenta uma ideia completamente contrária à Trindade que Calvino pregava via geração eterna. Eu acho que ele foi feliz ao formular isso, mas a infelicidade dele se deu por conta
de, em lugar de retornar às Escrituras Sagradas, ele retornou até Ario e ficou ali pendurado no quarto século depois de Cristo. E ele ressuscitou dentro de um grupo de reformadores chamado de anabatistas racionalistas, são quatro grupos diferentes, há quem fala em cinco grupos, mas ele fazia parte de um grupo mais intelectualizado de racionalistas. E ele escreve dois tratados, defendido recentemente, esses tratados de Cerveto foram ressuscitados numa tese doutoral defendida por uma especialista nessa área aqui na Universidade Metodista, ali em São Leopoldo, aqui no Brasil, no Rio Grande do Sul. Esse médico, ele quase acertou, mas ele, no seu erro, ele ressuscitou, portanto, o arianismo, que veio agora em forma de um monoteísmo muito forte, que vai dar base para outras igrejas depois de Wesley, de John Wesley, e várias igrejas chamadas de igrejas congregacionalistas, igreja Conexão Cristã, e ao falar em Conexão Cristã, a gente já lembra automaticamente de Joseph Bates e de James White, que eram pastores dessa igreja ordenados, que escreveram contra a ideia trinitariana, porque também eles não compreendiam. Então, quando um antitrinitariano moderno, adventista, entre aspas, diz que devemos adotar o mesmo credo dos nossos pioneiros, eles estão equivocados, porque é um convite para adotar uma ideia antibíblica, totalmente. Totalmente antibíblica. O próprio Uri Smith, que foi o deão da escatologia, mas também um célebre em se tratando de teologia bíblica, ele influenciou Love, Borff, Cottrell, John Andrews, Bourdieu, Spies, com o seu conceito no livro em que ele lançou, e esse livro teve duas edições. Primeiro, ele menciona que Jesus Cristo foi o primeiro ser criado, um livro sobre Daniel e Apocalipse. Numa segunda edição, dado a discussão muito tardia, já que ele vai morrer ali em 1903, ele muda o seu conceito dizendo que Cristo não foi gerado, mas ele foi, perdão, não foi criado, mas que ele teria sido gerado. Ele muda de um arianismo para um semi-arianismo. Então, não interessa qual modalidade ele tem adotado, ambas estão erradas e nós não podemos adotar, porque elas são antibíblicas. Voltando à tua pergunta, eu diria que essas nomenclaturas pai e filho, numa linguagem usual dentro do cristianismo, ela foi inaugurada pelo próprio Jesus Cristo. Primeiro, ele retoma uma espécie de título dele, que é o filho do homem em Daniel. E ele mesmo, quando vai ensinar os seus apóstolos a orarem, ele recorre a Deus como sendo pai, paizinho, Abba. Então, quem inaugurou esse título, esse nome da primeira pessoa da divindade, foi a segunda pessoa da divindade encarnada, Jesus Cristo. Correto? É obviamente que ele tinha que receber um nome aqui no planeta Terra, o seu nome era Jesus, correto? Ele passa a ser chamado de Cristo posteriormente. Mas essas nomenclaturas, elas têm que ser traduzidas numa linguagem humana. Nós não sabemos verdadeiramente o nome de Deus. Acho que o pastor Sérgio Monteiro é quem mais pode contribuir em relação a isso. Logo, o nome pai e filho são títulos que não são apropriados. Tanto é que quando Cristo voltar pela terceira vez e foi erradicado completamente o mal do planeta Terra e o plano de redenção foi restaurado, esses títulos que são funcionais, porque ele é filho em relação ao pai no sentido de funcionalidade, é uma subordinação funcional. Por que subordinação funcional? Porque ele, como a segunda pessoa da divindade, ou seja, como Deus, ele precisa encarnar, adquirir a forma humana e o sangue para derramar em favor do pecador. É a única forma de salvar a nós, seres humanos. Ao fazer isso, ele precisaria, como descreve muito bem o apóstolo Paulo em Romanos, no capítulo 6, 7 e 8 de sua carta, ele, então, descreve Jesus Cristo como sendo aquele que tem que ser subordinado ao Pai aqui no planeta Terra em se tratando de vontade, porque ele tem que ser obediente até a morte de cruz. Essa obediência que ele não pode lançar mão dos seus poderes divinos em favor dele próprio, isso é descrito por Paulo em Filipenses 2, versículo 7. Então, esse esvaziamento de Deus, eu me refiro ao Deus Filho, é, na verdade, uma proposta voluntária dele, correto? Ele abriu mão de fazer uso do seu poder divino, não é que ele deixou de ser, não é que ele perdeu algum atributo divino. E ao fazer isso,
ele o faz por uma única razão, para se submeter totalmente na funcionalidade daquilo que nós chamamos tecnicamente em teologia de economia da Trindade. A economia da Trindade tem a ver com o plano da redenção, de cada um tem as suas funções. O Pai envia o Filho morre em nosso favor, e o Espírito Santo é enviado, Apocalipse capítulo 5, versículo 6, e Atos capítulo 2, versículo de 1 a 4, ele é enviado e inaugura a sua fase, influenciando a todos nós e nos conscientizando do pecado, da justiça e do juízo, e nos levando até Cristo. Aqui no planeta Terra, Cristo era totalmente subordinado ao Pai, mas por funcionalidade salvífica. Mas em relação à ontologia, ou seja, ao ser do Pai, Filho e Espírito Santo, ambos têm igualdade. Aí eu encerro repetindo aquilo que mencionei. Quando o plano da redenção for configurado, as funções deixarão de existir. O Pai não será mais Pai, o Filho deixará de ser Filho também, no sentido de funcional. E o Espírito Santo, que raramente a gente conceitua ele, às vezes como Espírito de Deus, Espírito de Cristo, Espírito Santo, o Espírito Eterno, o Espírito da Verdade, nós iremos conhecer as três pessoas divinas na eternidade, e ali, certamente, Deus vai se auto-revelar para a gente na sua plenitude, com os seus nomes próprios. Eu acredito que dentro dessa visão aí que nós, quando citamos aí Ellen White, enfim, quando alguns antitrinitarianos questionam, né? Ah, mas por que Ellen White fala de Jesus como filho? São títulos que nós conhecemos hoje, é títulos retroativos. Expressões que nós conhecemos hoje para falar da segunda pessoa. Já imagino ela escrever, olha, estava lá a segunda pessoa da divindade e Lúcifer se aproxima, e a segunda pessoa da divindade... Não, ela vai dizer Cristo. Mas a gente sabe que Cristo é um termo cunhado agora, né, mais moderno. Jesus, o Filho. Então ela fala o Filho, ela fala Jesus, ela fala Cristo. Jesus também é um termo que nós conhecemos agora. Mas se Ellen White vivesse no Antigo Testamento, talvez ela não usasse essas expressões. Mas para falar de um assunto... Ela vai descrever o tema do grande conflito, a guerra lá no céu entre Lúcifer e Satan, entre Lúcifer e Cristo. Então ela vai usar os termos que a gente tem hoje. Não é? Expressões, por exemplo, abaixo de Cristo, Lúcifer era o ser mais exaltado. Ora, se tem o Pai, o Filho e o Espírito Santo em pé de igualdade, abaixo de Cristo, ou seja, abaixo da divindade, ele era o ser mais exaltado no céu. Eu não vejo dificuldade diante de uma explicação tão clara como essa que o senhor apresentou aí. Louvado seja Deus. Na página 34 do Desejado todas as Nações, uma coisa que ela escreveu que eu acho que pode contribuir com essa ideia do porquê de pai, porquê filho, além de outras palavras e sentidos dado por eles, ela afirma que Deus falara ao mundo e as lições deviam ser dadas à humanidade na linguagem da própria humanidade. E esses foram os termos escolhidos pelo próprio Cristo. Eu estava comentando aqui com os amigos, antes alguns pastores que estão assistindo a live aí também, pastora Genil, estão mandando um abraço. Pastor Josimar Martins, lá, que é seu aluno no mestrado, né? Meu amicíssimo ali, do coordenador da capacitação teológica. Desculpa aí, viu, Sérgio? Desculpa aí, viu? Eu também, viu? Eu estava expressando minha inveja santa aqui dos seus alunos, pastor. Né? Mas eu tenho certeza de que Deus tem... As pessoas estão tendo uma oportunidade muito grande de conhecer muito mais a respeito de Deus, como nós falamos antes da nossa meditação. Eu gosto muito de filosofia também. Eu queria só fazer uma pergunta. Sei que nós já estamos indo para o final, porque se nós ficarmos aqui, pastor, nós vamos ficar até amanhã. Está sendo fantástico aprender. Fazer outra vigília. Esse negócio de trindade dá vigílias e vigílias. Mas eu queria... A minha área de estudos é a Bíblia hebraica, não é tanto filosofia, é mais a Bíblia hebraica mesmo, então sem filosofia judaica. E um ponto que me chama a atenção, no artigo que eu escrevi sobre Filo de Alexandria, eu queria que o senhor comentasse um pouco sobre as possíveis influências do conceito de tríade de Filo de Alexandria, como ele percebe o Kyrios, o Logos, aquela ideia do poder senhorio, de Deus, a formação, você só pode compreender Deus de maneira trina, como ele coloca, e a influência sobre a percepção católica, a percepção cristã, mas a formulação da doutrina da Trindade pela filosofia cristã. E aqui eu não falando da formulação ou extrair exegeticamente da Bíblia, mas efetivamente mesmo essa que o senhor descreveu tão maravilhosamente, a formação tomista,
Agostinho, eu li há uns anos, um artigo chamado Filo não foi totalmente usado ainda. É um artigo de uma autora judia, em que ela fala a respeito disso, da influência de Filo de Alexandria, que passou a ser chamado de Filo cristão, ao invés de Filo judeu, né? Dada a sua influência. Eu queria que o senhor comentasse especificamente no que diz respeito à formação do pensamento trinitariano da igreja no 4º, 3º século, etc. Qual a influência de pensadores como Filo de Alexandria? Sérgio, eu vou ficar te devendo um pouco mais de informação acerca de Filo de Alexandria, que não tem sido alvo ou objeto de estudos meus mais detalhados. Mas ele tentou, sim, uma interpretação do Antigo Testamento à luz dessas categorias elaboradas pela filosofia grega do Antigo Testamento. Infelizmente, ele navegou por aspectos de alegóricos e trabalhou um logos, que ele vai chamar de logos seminal, muito diferente do que a gente encontra no Antigo Testamento, na Bíblia hebraica. Isso dificultou muito a oportunidade, a chance que ele teve de construir um conceito e descobrir um pouco mais acerca do Messias, já que ele era um judeu. Eu senti falta disso no pouco que eu tenho lido realmente, Filo. Agora, quem vai reproduzi-lo imediatamente são os cristãos do segundo século. E eu citei alguns deles. Atanásio vai fazer isso com muita propriedade, mas principalmente Justino Mártir, que vai pegar essas categorias filônicas do Logos e vai traduzir isso dentro de uma linguagem filosófica no cristianismo, coisa que Filo não fazia. Então, eu diria que a maior influência dele sobre o cristianismo foi exatamente em deixar esse legado do estudo acerca do Logos, que, por sua vez, acho que Justino não conseguiu interpretar corretamente Filo, por essa razão, que ele inferiorizou o Logos, o Filho Divino, em relação ao Pai, e todos os nossos problemas conceituais acerca de Deus começaram a partir daí. Felizmente, graças a Deus, nós temos uma teologia adventista do sétimo dia que restaurou esse conceito bíblico acerca de Deus nas três pessoas da divindade. É verdade. Com relação a Filo, o senhor foi perfeito, porque Filo, ele diz que o Pai, Deus, não pode tocar matéria impura, porque ele é espírito perfeito, e aí ele tem aquela ideia do que em hebraico a gente chama de Adão Rishon, né, ou Adam Kidmon, que é o homem primordial, o arquetípico que existe na mente dele, e o Logos é aquele que é como o arquiteto, né, que ele é o que efetivamente Deus arquiteta na sua mente no mundo ideal, filosofia platônica, neoplatônica, e ele, o Logos é o que coloca, que transforma daí a realidade da mente de Deus na realidade que nós conhecemos. Então, ele é um transformador. E para isso, porque Deus não podia tocar, aqui só tentando complementar um pouco, Deus não podia tocar, ele gera esse Logos na sua mente para que a sua realidade mental, a sua ideia, o Logos seminal, pudesse, então, aí transformar e transformar em realidade aquilo que Deus havia pensado. Muito, muito, eu acredito, e é verdade, ele realmente tem essa influência, influenciou através do segundo, terceiro século. É muito, muito interessante isso. Pastor Sérgio, isso chega a mexer um pouquinho aí com o gnosticismo, pelo que você está falando aí, de não tocar a matéria. Sim, sim. O Deus é o Deus. O Eruma, o Demiurgo, aquilo que vai... Sim. Vê que o pastor Agenilto, ele falou a respeito do Deus abscondido, né? E Deus escondido, aquele Deus que não pode ser percebido. No judaísmo tem a ideia do Tzimtzum. Deus é completo, ele gera, ele não tem como existir o universo, porque Deus preenche absolutamente todas as coisas. E esse Deus, para que eu pudesse haver o universo, ele faz algo que em hebraico, a palavra hebraica para redução é tzimtzum. E essa ideia do tzimtzum, embora esse termo apareça na Bíblia, esse Filo não vai usá-lo, mas nós vamos ter no judaísmo do Merkavá, no gnosticismo judaico do Merkavá, no esoterismo judaico, e principalmente no Kabbalah, a ideia de que Deus gera um espaço para que aí um raio que possa, raio criador, e aí tem. Só que Deus permanece sempre externo. Por que Deus permanece externo? Porque ele é espírito puro, completamente puro, e não pode se aproximar da Terra. E aí ele tem princípios que são as sefirot, são as manifestações que aí você vai ver na Kabbalah, as sefirot, que elas vão se apresentando, são anjos que vêm. Aí tem a ideia do demiurgo, através do qual ele cria e não cria apenas... Aquilo que existe em potência passa a ser em realidade. É uma bagunça, né, pastores? Ô, pastor Agenilto, então nós estamos chegando ao fim... Foi esplêndido toda essa explanação que vai costurando melhor as ideias que clareiam, dão percepção a respeito da diferença entre a doutrina da Trindade adventista, protestante,
Católica Romana. Agora sim, para a gente encerrar aí um minuto e meio, não sei, menos de 2 minutos. Se fosse para desenhar, para ficar bem simples, para todo mundo aqui, se alguém perdeu, se alguém não pegou a ideia, que você, se você pudesse simplificar em menos de 2 minutos, quais seriam então as diferenças pontuais entre a doutrina da Trindade Adventista, Protestante e Católica Romana? Em poucas palavras. Sr. Gilberto, eu vou pedir que você repita a tua pergunta. A minha internet travou e não consegui te ouvir, perdão. Ah, ok. Para a gente poder finalizar, caso alguém não tenha pego a sua explanação a respeito, porque você costurou muito bem isto, se fosse, tipo, quase que desenhar, simplificar, pontuar de maneira, em pouco tempo, quais as diferenças pontuais, então, que você destacaria, como se fosse um esboço, uma síntese mesmo? Quais as diferenças pontuais entre a doutrina da Trindade Adventista, Protestante e Católica Romana? A doutrina da Trindade Protestante e Católica Romana são iguais, elas são idênticas. O mesmo não pode ser dito em relação ao protestantismo, catolicismo e adventismo. Porque elas bebem da filosofia, né? As duas primeiras bebem da filosofia ou platônica ou aristotélica. Okay. Consequentemente, a falta de, eu não diria honestidade, porque eles eram homens honestos, mas a falta de humildade, de reconhecer que nós não somos capazes de explicar a Deus, os levou a dar uma explicação acerca do Deus triuno mais sofisticada. E para isso eles recorreram à filosofia. Filosofia nada mais é do que produção intelectual humana pura. Acabou. E quando se trata de Deus, nós temos que conceituá-lo pela autorrevelação dele próprio, a Bíblia Sagrada. Então, se tem revelação, vamos trabalhar. Se não tem, eu me limito àquilo que ele me deixou. E na minha limitação como adventista do sétimo dia, eu não posso além de dizer que quem é Deus. Eu só posso dizer o seguinte, que Deus, no conceito adventista, aí eu faço a distinção entre o catolicismo, que Deus, ele é um ser que existe em 3 pessoas. Pai, Filho e Espírito Santo. Apenas isso. Tá, o que há além disso, aí eu vou falar, Gilberto, que é a minha maior frustração, eu sempre falo isso quando eu tenho oportunidade, a minha maior frustração foi ter cursado um doutorado, produzido uma tese doutoral em doutrina de Deus e, no final, não ter conseguido dar um conceito simples acerca de Deus, especialmente do que é Trindade. É difícil assim? Sim, é difícil. Bom, então vamos pontuar. É uma questão metodológica, o método utilizado pelo Adventismo é a Bíblia exclusivamente para conceituar Deus. E quando a gente faz isso, há limitações na linguagem. Como explicar isso e aquilo em detalhes? Às vezes não é possível explicar. Para fugir a essa falta de humildade e de reverência às Escrituras Sagradas, protestantismo e catolicismo, na sua teologia, na sua formulação teológica conceitual de Deus, eles recorrem a outras fontes que não a Bíblia Sagrada. Quais são essas fontes que mencionei? Os pais da Igreja, Tomás de Aquino, Santo Agostinho, as decisões conciliares de Nicéia, portanto, a decisão do credo de Nicéia é básico para a construção das palavras do que creem os protestantes e os católicos, evidentemente. Então, nós cremos em um Deus triuno, conforme o que diz a Bíblia Sagrada. Eles creem num Deus triuno? Também acreditam. Só que as pressuposições que sustentam as suas crenças, levam em direção ou ao triteísmo ou ao subordinacionismo ontológico das duas pessoas em relação ao Pai, ou leva ao modalismo, que seria um Deus completamente impessoal e único na figura do Pai. Não sei se seria suficiente. Ótimo. Então, olha, eu destacaria duas coisas que você mencionou. Primeiro, nós, adventistas do sétimo dia, somos exegeticamente bíblicos. Exegeticamente bíblicos. Não bebemos da filosofia para explicar a pessoa de Deus, embora haja limitações. A segunda frase que eu destacaria, que você mencionou, pastor Eugenilto, é esta. Se eu tenho revelação, ótimo. Se não tenho, eu me limito. Isso é perfeito. Essa frase, ela fecha com chave de ouro, viu? Excelente. Pastor Sérgio, pastor Eleazar, considerações finais a respeito? Olha, eu considero que foi uma aula tremenda. Muito obrigado, pastor Agenilto, foi fantástico. As pessoas estão aqui agradecendo no chat pela maravilhosa aula. Nós temos aqui algumas pessoas, alguns amigos antitrinitarianos que estão chateados com tudo que foi dito,
porque não vão conseguir responder nada, não conseguem responder nada, mas estão chateados assim mesmo. Então, não há muito o que a gente fazer, né? Nós esperamos, tirando a brincadeira, que Deus, efetivamente, o Espírito Santo, a terceira pessoa da divindade, através da qual o poder do pecado pode ser vencido, de acordo com a serva do Senhor, ele também é aquele que nos dá inteligência para entender isso que o pastor Agenilto acabou de explicar e que foi conversado aqui na live. Há várias pessoas pedindo abraços e muitos abraços. Eu quero mandar um abraço para o Maranhão, pessoal, o Felipe lá do Maranhão, pessoal de lá de vários lugares. Só para vocês terem ideia, nós temos pessoas da Argentina, de Rosário, assistindo agora. Conheço lá um clube de desbravadores que está assistindo nesse momento essa live. Nós temos pessoas da Suíça, de Cabo Verde, Portugal, Nova Zelândia, Austrália, várias pessoas assistindo, Deus seja louvado. Comunidade Adventista Brasileira, Brazilian Adventist Church de Auckland, na Nova Zelândia, está assistindo também, que estão agradecendo imensamente pelas lives e por essa fantástica explanação da doutrina, talvez da mais complicada doutrina das Escrituras, da mais mal compreendida. E eu tenho também aqui pessoalmente agradecer muito ao pastor Agenilto por essa oportunidade de aprendizado também. Deus abençoe a todos vocês, as minhas últimas palavras, não resta dúvida alguma, nós tivemos a primeira live mostrando que na Bíblia hebraica, Deus é trino, independente de a Bíblia hebraica, ela é latente. Não, amigos, quando você lê no hebraico, não é latente. Quando você analisa os meandros da língua hebraica e os contextos, você vai perceber que ela é explícita no texto hebraico. Tá? No texto grego, há muito ainda a ser discutido também, mas também ele é muito mais explícito ainda do que no texto hebraico. Isso significa que, na Bíblia, Deus, economicamente, se apresenta como uma trindade. As relações ontológicas, o pastor Agenilto já explicou, elas nos são visíveis através da econômica, mas não são completamente apreensíveis, porque nós não nos conhecemos ainda, mas conheceremos. E lá saberemos qual é o nome, porque teremos o nome de Deus marcado sobre cada um de nós. Que essa seja uma realidade na sua vida. E um grande abraço para todos vocês. Louvado seja Deus, eu também estou aqui. Rapaz, eu fiquei impressionado. Um show de aula. E estava aqui também interagindo com outras pessoas. Um amigo de Portugal que está assistindo disse que assim não tinha o conhecimento ainda, não conhecia ainda o doutor Agenilto, mas que estava impressionado. Lá em Portugal já está um horário bem avançado. Eu quero aproveitar para mandar um abraço para o meu amigo Felipe, de Portugal, e ele disse: eu nem estou com sono, com esta aula misturando história e teologia, eu nem estou com sono, estou aqui assistindo empolgado a esta live. Então, louvado seja Deus. Pastor Agenilto, eu fico realmente muito agradecido, somou muito ao nosso conhecimento, particularmente falando, cresci muito nesta live, aprendi muito com as explanações, parece que o senhor é uma biblioteca ambulante. Tinha algumas pessoas aqui no chat comentando: meu Deus, de onde vem tanta memória? Como é que ele tem tanta coisa na cabeça? Louvado seja o nome do Senhor, porque ele tem usado aí as suas faculdades mentais para nos fazer crescer num assunto tão importante que é a divindade. Me emocionou e me deixou assim muito feliz as suas últimas palavras. De tudo que o senhor falou, aprendi realmente muita coisa, mas fiquei muito feliz com esta observação que o senhor fez, quando disse que, olha, eu fiquei triste por ter terminado um doutorado para falar sobre a doutrina de Deus e não pude trazer uma definição clara, específica do que seja isso. E eu fiquei feliz porque isso demonstra, primeiro, humildade, reconhecer que nós não somos muita coisa realmente, apesar do título que nós adquirimos, nós reconhecemos que Deus ele é tão grande, infinito, que não cabe na nossa definição humana. E segundo aspecto, além dessa humildade, realmente é a grandeza de Deus. Ele é grande, tão grande, que não dá para ser explicado na linguagem humana. Caso Deus fosse explicado, plenamente explicado pela linguagem humana, creio que ele deixaria de ser Deus, porque ele passou a ser compreensível a uma mente tão finita como a nossa. Então, louvado seja Deus pela sua vida, pelo seu ministério. Compartilho da mesma inveja, se posso dizer assim, do pastor Sérgio Monteiro em não ter tido aulas com o senhor, e o pastor Gilberto fica tripudiando sobre nós aí. Eu tenho aula com eles. Eu quero dizer que me sentiria honrado, mas indiretamente, excelência, tive o privilégio de ter esta aula hoje aqui
com o nosso querido doutor pastor Agenildo. Que Deus continue te abençoando. Um abraço aí aos nossos amigos, mais de 100 pessoas na nossa live aí, 120 pessoas que estiveram nos acompanhando aqui nesta live. É, eu também sou muito grato, foi uma aula tremenda hoje, e eu creio que todos nós ganhamos, todos que assistiram hoje se enriqueceram, inclusive vai ficar gravado aí nos três canais, você depois pode... Amigo, você pode assistir essa aula 10 vezes, 15 vezes, 30 vezes, fazer anotações, preparar boas palestras, ampliar suas pesquisas com todo esse caminho que foi trilhado aqui pelo pastor Agenildo. É uma grata satisfação, pastor Agenildo. A gente tem que reconhecer quem estudou mais, quem se aprofundou mais e contribui humildemente, transfere essa informação, esse conhecimento. Esse é o ministério nosso, né? De todos nós. Deus nos dá sabedoria, Deus nos dá entendimento, Deus nos conduz em nossas pesquisas para edificar a igreja, edificar as pessoas. E a gente tem muita gratidão por isso a gente demonstra esse respeito, viu? E, desculpa aí, mas eu fui aluno do pastor Agenildo, né? Eu preciso fazer questão de dizer novamente no mestrado. E não é só isso, não. Olha, infelizmente vai cair a live agora. Infelizmente vai cair a live. Eu vou ter que derrubar o Gilberto. Olha, e não é só isso, não. Eu tive a grata satisfação de viajar junto com ele para o Egito, para Israel, para a Jordânia, desculpa. Estou falando que tem que derrubar a live? Pode derrubar, né? Brincadeira. O nível de inveja está crescendo. É. Brincadeiras à parte. Pastor Genilto, esse tipo de coisa que ele faz, sabe o que acontece? Isso tira o espírito do sábado, que a gente teve do dia inteiro. Então, vou ficar quieto, agora vou colocar no mudo aqui no meu. Mas, brincadeiras à parte, pastor, a gente é muito grato, tá? Eu quero mandar um abraço para a turma do mestrado, viu? Tem vários colegas lá do mestrado, da turma de interpretação bíblica, inclusive, que assistiram a live hoje aqui. E também mandar um abraço para alguns aqui de Santa Catarina, de Pernambuco, da distante terra do Ceará, viu? Também, muita gente aqui do Ceará, assim, conectado. Inclusive alguns irmãos da Austrália, alguns irmãos do México e alguns irmãos ali da Colômbia também se degustando do assunto que foi trabalhado aqui hoje. Então, como você percebe, é gente de todo lado, né? Graças a Deus que hoje nós temos essa tecnologia que permite, viabiliza a gente apresentar mensagens como essa e massificar assim, de uma maneira extraordinária e bem rápido, né? Pelo mundo afora. E também gostaria de fazer um apelo aí aos amigos que nos assistem. Olha, você que está assistindo aí, seja no meu canal, seja no canal do Sérgio Monteiro, seja no canal do Eleazar Domini, virou meme, viu? Virou, pastor Genildo? Virou meme. Eleazar, me desculpe, viu? Aí já fica meu pedido de perdão a você. Tranquilo, com esta aula de hoje você pode me chamar de Eliezer à vontade. Pois é, mas fazer um apelo aí para você, olha, você aí que está conectado agora assistindo, se inscreva aí nesses três canais, se inscreva no canal do... Você que está no meu canal, se inscreva no canal do Eliezer e do Sérgio, você que está no canal do Sérgio, se inscreva no meu e no canal do Eliezer. Você que está no canal do Eleazar, se inscreva nos... Enfim, se inscreva em todos os canais e ative o sininho para que você possa receber esses conteúdos aí, tá? E ative o sininho para você ser notificado, tá? Então, a minha gratidão. Obrigado, pastor Genildo, por ter aceitado esse convite dessa equipe aqui. Só lembrando, antes do pastor Genildo concluir, só lembrando que nós teremos a próxima live. A gente não tem data marcada, mas teremos uma live ainda, uma ou duas lives sobre a Trindade, tá? A que seria hoje foi adiada, porque hoje a gente resolveu fazer este especial, como uma mesa redonda, entrevistando o pastor Genildo, e foi extraordinário, você reconhece isso. Pastor Genildo, suas considerações finais, e você já aproveita e faz a oração final. Eu só tenho a agradecer, pastor Gilberto, pelo convite, tá? E agradecer pelas palavras carinhosas de todos vocês. Eu espero ter contribuído aí minimamente com o grupo que nos assistiu, a quem eu já invoco a bênção de Deus sobre aqueles que acompanharam essa live. E parabenizar também pastor Gilberto, pastor Sérgio, pastor Eleazar, agora sim, pela dedicação de vocês. Eu quero, em nome da Igreja Adventista, agradecer a vocês que estão na linha de frente,
que estão expondo, que estão defendendo as nossas doutrinas, que estão corrigindo, que estão carinhosamente conduzindo esse povo na verdade bíblica. E eu realmente fico muito agradecido a vocês por essas atitudes. São coisas que nós não conseguimos fazer enquanto professores, porque estamos aqui praticamente limitados às paredes dos nossos seminários, e tem uma multidão de atividade acadêmica que a gente precisa realmente avançar. Mas reitero minha gratidão a vocês por conduzirem a igreja nesse processo de construção teológica e de assimilação da verdade bíblica que é transmitida através dessa igreja, que eu creio que é a igreja remanescente. Eu quero concluir apenas reproduzindo a bênção apostólica, onde o apóstolo Paulo, no final de sua carta, da sua segunda carta aos Coríntios, ele abençoa o grupo ali de crentes, dizendo: a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus o Pai e a comunhão do Espírito Santo seja com todos vocês. Amém. Ok, então, amigos, foi um prazer estar com todos vocês mais uma vez. Ok? Grande abraço a todos os que nos assistem. Estamos agora finalizando a nossa transmissão. Sei que vocês vão ficar com saudades, mas não se preocupem, nós voltaremos com mais sobre Trindade, sobre profecia, sobre Apocalipse, sobre Daniel, sobre Santuário, com outras aulas fantásticas como as que tivemos hoje e com muito mais para crescermos na graça de Deus. Grande abraço a todos. Um abraço.